Falamos ao vivo. Já falamos ao vivo. Já falamos ao vivo. Direto do Estádio Francão. Em mais uma partida desta feita, o Canarinho do Piautinga em busca da sua vitória, primeira vitória do campeonato sergipano Série A2, direto do estádio Augusto Franco Francão. Som, testando áudio, testando som, chegando som, chegando som, som. E aqui chega o Francão, no Francão, no Francão. Ao vivo, ao vivo, ao vivo, ao vivo, ao vivo, ao vivo. Como é que faz o áudio? Cadê? Muito bem, muito bem, muito bem. Chegando, chegando o áudio, chegando, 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 chegando. Tá
Muito bem. 6 minutos de bola rolando aqui direto do estádio Augusto Franco Francão. O nosso canarinho do Piauitinga em busca da sua primeira vitória. Esses 3 pontos importantíssimos da Série A2 do Campeonato Sergipano. Nós já falamos ao vivo aqui na cidade de Estância. A cobertura exclusiva com o Sergipe Repórter. Os nossos parceiros, colaboradores, 3 da tarde, 10 minutos, 3h10. Nós vamos estar ao lado aqui do companheiro Austin Reis, do companheiro Marcelo Mazê. E ainda com o clique, o olhar, através da sua câmera, captando tudo, direto aqui das dependências do Estádio Francão. O Já está por aqui, com toda certeza, fazendo a festa junto com você, torcedor. Você, amante do esporte profissional. A gente abraça toda a plateia que está, com certeza, acompanhando. Val Ferreira, um abraço para você. Agora não, Val Ferreira. Agora não, aí bunga, cara. É, muito bem. Aí bunga, meu filho. Nós estamos ao vivo, direto aqui do Francão, das dependências do estádio Augusto Franco Francão. Eu estive conversando na tarde de hoje, ao meio-dia, com o presidente, com a boa parte do plantel, o plantel do Estanciano, e o nosso professor, o professor Batalha, falava da importância dessa vitória, que são seis equipes, daqui a pouquinho o Zeno pode passar mais informações a respeito disso. Vamos ao boa tarde do professor Zeno Santos, que está por aqui. Professor Zeno Santos, boa tarde. Boa tarde, Ferreira. Boa tarde, você que está ligado no canal do Sergipe Repórter, né? Aqui na abertura do Campeonato Sergipano de 2022. Aqui no Francão, a partida entre a equipe do Estanciano e o Olímpico da cidade de Itabaianinha. Na verdade, são cinco equipes por cada grupo, né? E disputando são 20 equipes, não é isso? São 4 grupos de 5 equipes, perfeitamente, né? Daí saindo 3 classificados, né? De cada grupo para ir para a fase seguinte, né? Então, fazem parte da equipe do, aliás, desse grupo, a equipe do Olímpico de Itabaianinha, o próprio Estanciano, o 7 de junho de Tobias Barreto e o Botafogo de Cristinápolis, que está naquela polêmica toda, né, das suas... Olha aí. Aí, gol da equipe, nesse momento, gol da equipe do Olímpico, da cidade de Itabaianinha. Então, agora nos primeiros minutos de jogo aqui no estádio Francão, 1 para o Olímpico, 0 para a equipe do Estanciano, Ferreira Santos. Não era esperado, né? Menos de 10 minutos de bola rolando e o Olímpico já sai na frente, inaugurando o placar nessa tarde, Zeno Santos, que preocupa muito, né? O Estanciano, nos 5 primeiros minutos, a gente visualizava a possibilidade claramente de realizar você me chamou para quê mesmo? De abrir o placar, mas cochilou, lamentavelmente, numa bola parada, culminou aí no gol do Olímpico. Não pode brincar, campeonato é assim, a gente sabe que as peças ainda continuam se arrumando, mas não pode facilitar uma bola em bola parada, falta na grande área, a 2 palmos aí da marca da Cal, e com certeza facilitou, e aí o placar começa a favorecer para a equipe visitante aqui na cidade de Estância. Mas o professor Zeno Santos, para a sua conclusão, professor, o senhor fazia um certo apanhado, né, a respeito. Nesse certo momento, o Estanciano ali se aproxima para a cobrança da falta. O canarinho do Piauitinga, camiseta número 2, ali não dá para ler, o número está meio que apagado, ou é a minha visão, né? Número 2, né? Quem foi o 2? É. David, gol do David da equipe do Olímpico. Agora favorecendo o Zeno Santos, e para você que está no nosso site, a falta já está aqui, marcada, autorizada para o árbitro. Tem endereço
pode ser o empate também de uma... de outra bola parada aqui no Estádio Francão. Buzinou, tá comigo. Você vai no tic-tac. Chutou, bateu na barreira, Zeno Santos. É, Ferreira Santos, a gente tá vendo as duas equipes aí. Como o primeiro jogo do campeonato, eu diria que uma estudando a outra. Mas, na verdade, ainda desarticuladas, para dizer a verdade, taticamente, as duas equipes em campo, né? A gente não vê ainda uma estrutura tática nem por parte da equipe do Estanciano, nem por parte da equipe do Olímpico. Então a gente não vê jogadas trabalhadas pela mão central de uma equipe que é o meio de campo. Então, tanto a equipe do Olímpico como a equipe do Estanciano são duas equipes estreantes, até porque é a primeira rodada do campeonato sergipano, e a gente espera que daí para frente os times comecem a engrenarem, mas no momento, nesses primeiros minutos que a gente vê aqui, os times taticamente desarrumados em campo. Portanto, 10 minutos de bola rolando, agora é comigo, Marcelo Mazê. Estamos aqui, direto do Francão, para essa partida de estreia da equipe canarinha, que infelizmente, nesse início de jogo, tomou um gol ali numa bola parada, né, na cobrança de falta do Felipe. E o David, né, despachou de cabeça, abrindo o placar aqui no Estádio Francão, para Olímpico 1, Estanciano 0. Quando temos uma falta que foi ali realizada no goleiro Severino, né, tá ali, o juiz já manda, já autoriza o início da partida, uma falta ali, não, na realidade foi um tiro de meta. Ele tá fazendo um pouco de cera, na realidade. Eu acho que tá muito cedo para fazer cera. Voltando 10 minutos de bola rolando, o árbitro para ali a jogada, para ali chamar a atenção dos jogadores que estão ali se empurrando, os jogadores do Olímpico de Itabaianinha, como também jogadores chanceando. Nesse momento, aquele empurra ali, dizendo o que é que, na sua avaliação, o que foi que houve ali? E ele já tá reclamando, dizendo que acabou, qualquer coisa vai para fora, né? Desentendimento normal entre duas equipes que estão em campo hoje, como eu disse a princípio do meu comentário, totalmente desarrumadas, taticamente em campo e apenas partindo pelas jogadas individuais, tanto a equipe do Olímpico como também pela equipe do Estanciano. E a bola já está rolando aqui mais uma vez aqui no Estádio Francão, para o Estanciano que tenta sair ali, o Iago, carrega, chega na marcação, perde a jogada, perde a chance, vem a equipe recuperando a equipe do Olímpico, lá pelo setor esquerdo, chegou na marcação, dois, dobra a marcação em cima dele, melhor para o jogador do Olímpico, o Arthur olha a bola e segue o jogo, segue a jogada, recuperando ali o Estanciano, opa, recebeu a falta ali em cima do lateral direito, que é o Júnior, foi falta, Zeno? Falta, claro, discutindo, marcada pelo juiz do encontro aí, bola em jogo. Então vejamos aí, daqui a pouquinho, né, vejamos aí o que é que está ocorrendo, esse zumbido, né, na transmissão aqui, mas nada que possa não ser resolvido pelo nosso mago da técnica, que é o Ferreira Santos. E vem o Estanciano ali com o Elton, ele carrega no meio de campo, rola a bola para o Iago, ele voltando, tudo começando tudo aqui pelo setor esquerdo. Davidson carrega a bola, vem aqui, ultrapassa a linha aqui de vídeo gramado, ele olha, tocou aqui pelo lado esquerdo, lança a bola ali com o Davidson carrega, volta tudo de novo, começando tudo com o Bruno Alves, voltando lá para o goleiro, que é o Juan. Juan toca a bola ali, tentando sair, já está no prejuízo a equipe do Estanciano, tocando a bola com o Bruno José. Bruno José lança lá pelo outro lado, a bola chega ao Júnior, que é o lateral direito, ele passa pela linha, que ele vira o gramado, fecha para o meio, ele vem, carrega, passou por um, tentou passar pelo segundo, passa pelo segundo, bela jogada, lá vem o Estanciano, opa, que bela jogada, mas chegou a fazer na falta, o árbitro viu e marcou, foi falta perigosa, hein, Zeno? Falta, e era o último. Estanciano, ali já próximo da meia-lua frontal, a meta do goleiro Severino, que tem, meu caro Marcelo Mazê, nome de forrozeiro, assim, Severino, né? É verdade, Zé, verdade. Uma falta que pode levar perigo à meta do goleiro Severino. Se cuida aí, Severino. Três homens ali para a barreira, para a falta, né? Na barreira está lá um, dois, três, quatro, cinco homens na barreira da equipe do Olímpico da cidade de Itabaianinha. Está ali também para a cobrança o Iago, tem mais ali o número 10 também, o Ilan, né, o Ilan, né, Ilan mesmo, isso. A
Ali vai, já foi autorizada a cobrança de falta. Correu para a bola. Está ali o Iago. Já foi autorizado. Ele correu para a bola. Bateu com muita força. A bola passa por cima da meta do goleiro Severino, que apenas observou a bola passar. Segue no placar. 1 para o Olímpico. 0 para o Estanciano. Abraçando ao Bebeto da Itabaianinha FM. Também é um oferecimento também aqui da transmissão do Bet 367 Bet. Lojas Guanabara e acesso.net. Ponto direto para as mãos do goleiro Severino, né? Que já coloca a bola em jogo. Olímpico de Itabaianinha, 0 para a equipe do Estanciano. 1 a 0 para o Olímpico, que tenta vir aqui pelo setor direito ali com o Felipe. Ele carrega, olha, observa, toca pertinho, tocando de primeira. A bola chega aos pés do Diego Santos. O juiz vai lá muito lentamente, agora deveria autorizar a equipe do Olímpico, a equipe médica do Olímpico, para que retire o atleta da equipe do Olímpico, e isso faz ele andar, então, até a própria jogada. O que não pode acontecer é a arbitragem, ser convivente com essa sensibilidade de si. Está parado no meio, né? Passando dentro de campo. Todos eles têm que ser atendidos fora das quatro linhas. Exatamente. É o que não ocorreu nesse momento com o atleta da equipe. Em nome dos nossos parceiros Bet 367 Bet, também lojas.
Guanabara, acesso.net. E o placar aqui do Campeonato Sergipano da segunda divisão, segue o Estanciano perdendo, Estanciano 0, Olímpico de Itabaianinha 1, é Campeonato Sergipano da segunda divisão. Já foi retirado ali o jogador, daqui a pouco ele se levanta, né, Zeno? Já está se levantando. Aí pelo... pronto, você já adivinhou, o atleta levantou muito rapidamente. Era para esfriar, né? Geralmente é a tática que usa, a tática antiga, para esfriar o jogo, né? Pois é, isso já é corriqueiro, não só aqui, como também no futebol brasileiro. E vem o Estanciano, vinha chegar a marcação, bate ali a bola no Elton e sai lá pela linha lateral. É arremesso manual para a equipe do Olímpico de Itabaianinha. Vai cobrar ali o escanteio, ali começando tudo lá com o Ezequiel. Zagueiro central da equipe, ele começa com Severino, forrozeiro Severino. É. Severino também era um artista que fazia aquele programa, o cara crachá, né, do Zorra. O saudoso Jô Soares. É verdade, Paulo é verdade. Silvino, né, também, também Paulo, Paulo Silvino, é, exato. O céu tá lá em gargalhadas, né, Zé? E o árbitro marcou uma falta ali no meio, na parte central defensiva da equipe do Olímpico, né? O árbitro já autoriza, né? Pede agilidade aos jogadores da equipe de Itabaianinha. Já cobrado, o Iago começando ali com o Júnior, aliás, com o David, que foi autor do gol, do primeiro gol realizado aqui no Francão. Um para o Olímpico, zero para o Estanciano. Ele despacha, ganha campo, cabeceia ali o lateral esquerdo da equipe do Estanciano, Davis, começando tudo. Ele lança a bola na área, melhor sobe defensivo ali, sem brincadeira. O David mandando a bola pela linha lateral, é arremesso manual para a equipe do Estanciano. Já cobrado, cobrou ali o Davidson, começando tudo lá atrás com o Bruno José. Bruno José carrega, toca para o seu companheiro de zaga, que é o Bruno, né, o Bruno Alves, os dois Brunos, né, o Bruno Alves e o Bruno José. É Bruno demais, tocando a bola no meio de campo, a bola chega, o Iago carrega, vai fazer o lançamento, tentou a jogada lá com o Júnior, né, chega antes dele ali o Jobson, recuperando a bola pela equipe de Itabaianinha. Dá um chutão, a bola ganha campo, não deixa a bola sair, vem o Estanciano começando tudo lá atrás, não, bobeou, cochilou, a bola já recuperada pelo Diego Souza. Vem a equipe do Itabaianinha, faz um lançamento de um lado para o outro, a bola carregada, chega aqui aos pés do Felipe, Felipe carrega, olha, dá cadencia o jogo, tocando a bola a equipe do Olímpico, aqui começando tudo lá atrás com Moisés. Moisés carrega, volta lá com o goleirão Severino. Severino manda, né, os seus atletas abrirem a jogada para que ele possa chutar a bola e quem sabe ganhar o contra-ataque. Chega aqui o Estanciano afastando ali com o Bruno José. Bruno José perde a jogada, a bola chega dominada pelo Diego, não é, o Diego Santos. Vem a equipe do Olímpico tocando a bola ali com o Aldair. Aldair lança lá pelo outro lado, a bola chega fácil ao Jobson, carrega já dentro da área, dá um chutão, carrega nas mãos do goleirão Juan, que cata firme sem rebote. Mais uma chegada do Olímpico, Zeno. Mais uma chegada da equipe do Olímpico. A gente vê, por exemplo, a zaga do Estanciano, ela para muito, ela fica muito estática, esperando o jogador bater para cima. E aí o Olímpico vai ganhando espaço, porque está evidentemente encontrando aí o local onde o atleta do Estanciano oferece essa condição para que ele chegue tranquilamente ao gol da equipe canarinha. 1 a 0 para o Olímpico e tenta sair o Estanciano, chega ali com batatinha, opa, chegou por trás, né, fazendo a falta ali o jogador Matheus Guará e fez a falta forte, né, Zeno? Falta fortíssima, né, sem necessidade, no camisa 10 da equipe do Estanciano. Os jogadores são vigorosos, não há necessidade para isso, né, não há necessidade, quer dizer, não haveria necessidade para que se fizesse esse tipo de falta ali, lá quase na linha divisória, favorável à equipe do Estanciano. Uma falta aqui pelo setor esquerdo, já cobrado ali pelo Robson, o Robson Alves, toca para o Robson José, são dois Robsons, né? Ali é dois Bruno, Robson, dois Brunos. O Bruno José, ele faz o lançamento, tenta encontrar o Elton lá pelo lado direito, protegendo a bola para sair, ele consegue ali a jogada, olha a bola, apenas observa a saída da bola ali, o Jobson, a bola sai pela linha de fundo, quando nesse momento o árbitro para o tempo, né? 20 minutos de bola rolando, para o tempo técnico, para aquela água gelada e os treinadores, né, Zeno? Isso, corrigir os erros. É a tradicional parada técnica quando atinge metade do primeiro tempo, aí devido à temperatura até um pouco alta, né? Muito embora nós estamos na estação inverno, mas a temperatura de ontem para hoje se elevou um pouco mais e
Nesse momento, parada técnica aqui no Francão. Um para a equipe do Olímpico, zero para a equipe do Estanciano. Continuo afirmando o que eu já coloquei anteriormente. As duas equipes ainda naquela fase de preparação e deixa a impressão de que essas equipes foram formadas recentemente, e isso faz com que a gente observe uma total desarrumação, né? Não há, na verdade, ainda aquelas jogadas trabalhadas, principalmente o que se pode considerar do trabalho de arrumação das jogadas que viria através do meio de campo da equipe do Olímpico, como também da equipe do Estanciano. O que a gente está vendo no momento são jogadas individuais, partindo aqueles atletas que têm uma certa habilidade com a bola, na forma de driblar, na maioria das vezes partindo para o individualismo. E nessa grande questão que eu estou colocando da falta de estrutura tática por parte das duas equipes, num lance infortuito, numa falha da defesa do Canarinho, o Olímpico, então, se aproveitou do momento e conseguiu chegar ao gol do Estanciano, do goleiro Juan, portanto, decretando o primeiro gol da partida. Portanto, as equipes equiparadas aqui no Francão. Não tem, assim, vamos dizer assim, essa é melhor do que a outra. Apenas o Olímpico se aproveitou da fragilidade daquele momento da defesa do Estanciano. Pois é, portanto... Aí o Zano Santos com os seus comentários. Vou ouvir aqui também o Eric Matheus, nele, que também faz parte da coordenação do Estanciano. Nós temos bons valores, quem sabe no futuro bem próximo estaremos aí com os atletas representando o nosso Canarinho, entre outros clubes do futebol nacional. E a bola já está rolando aqui mais uma vez, aqui no Estádio Francão. O Estanciano tentando sair, a jogada está no prejuízo, a equipe Canarinha, ali a bola é lançada pelo setor ofensivo, o Bruno José toca para o Bruno Alves, carrega, toca a bola no meio de campo, a bola recebe ali o Iago de Costa para o lance, ele volta a bola, começando lá pelo lado direito, no setor direito, com o Júnior carrega, tenta a jogada, tocou ali no meio de campo com o Iago carrega, passa pelo primeiro, tocando a bola, começando aqui com o Bruno Alves, Bruno carrega, passa pela linha que divide o gramado, olha, observa, tocando ali o Davidson, ele lança a bola para o Batatinha, a bola vai, apenas protege, deixa a bola sair, a bola não saiu, a bola tá valendo, e o Bruno Batatinha faz o lançamento na área, a bola é lançada, mas o árbitro com o auxílio do Bandeirinha aqui, o auxiliar número 1, marcou a falta do jogador do Estanciano, mas na realidade, houve a falta, Zeno? Eu não vi, sinceramente, como eu não vi, que é como falta nesse lance. E até porque nem houve choque entre um atleta da equipe do Estanciano, nem tampouco da equipe do Olímpico de Itabaianinha. Foi um erro aí que o juiz até demorou muito para assinalar, e era ele que deveria tomar posição de marcação da falta ou não. E ficou esperando muito pela decisão do Bandeirinha, que estava bem distante do lance. Só uma correção, né? A nossa técnica aqui nos corrigiu, viu? Do goleiro Severino, e sim Ferreira, né? Xará do nosso técnico aqui, nosso mago da técnica, Ferreira Santos. Pronto, então confirmando, o goleiro da equipe do Olímpico é Ferreira e não Forrozeiro Severino. Não, é o Ferreira Santos também, né?
Ah, Severino é o nome dele, mas chamam de Ferreira, né? Mas tá aí, corrigiram, tudo certinho, os pontos nos is, né? Portanto, aí a bola já volta rolando aqui, tenta o lançamento a equipe do Olímpico, corta a zaga do Estanciano, mandando a bola pela linha lateral, o Bandeirinha diz que saiu aqui pela linha lateral, então é arremesso manual para a equipe do Olímpico. 0-0 para o Estanciano, 1 para a equipe do Olímpico de Itabaianinha. Foi o gol marcado aos 5 minutos, né, através do David, né, de cabeça, abrindo o placar aqui no Francão. Tenta recuperar o Estanciano, ali agora a equipe do Olímpico, que vem aqui no ataque. Bela jogada do David Diego Santos, a bola bate e rebate, bate ali no David, sai aqui pela linha lateral, arremesso manual para a equipe do Olímpico, que não tem pressa nenhuma. Ali está o jogador, que é o Felipe, vai fazer a cobrança do lateral, já cobrou, ele lança a bola para o Aldair, encosta no lance, chega dois na marcação dele, passa por um, passa pelo segundo, chegou ali, a bola lançada no meio de campo, a bola bate no Júnior, cai lá pelo lado esquerdo, lá vem o Peixe, passando pelo, chegou na marcação, firme na marcação, o jogador Estanciano perdeu a jogada, chega lá um bolo ali na entrada da área, passou pelo primeiro Peixe, ele jogou, o árbitro manda a bola seguir, a bola lançada no ataque, a bola para o Felipe Calu, ele carrega de costa pro lance, já recebeu a falta. Foram duas faltas seguidas, né, Zeno? Sim, sim, duas faltas seguidas. E o jogador do Olímpico, ele vai com tudo mesmo, popularmente falando. Quando agora, mais uma vez, falta em favor da equipe do Estanciano. É, e a equipe do Olímpico bastante faltosa nesse primeiro tempo. Chegou ali fazendo mais uma falta, né, na sequência. O árbitro vai mostrar cartão amarelo ali. Não, botou a mão no bolso e refugou, né, Zeno? Só fez ameaçar, não é? Só fez ameaças, mas esse jogo a gente observa em determinados detalhes que os atletas estando do lado de outro, às vezes para evitar a sequência do lance, sempre vão praticando faltas seguidas, principalmente a equipe do Olímpico. E tenta a jogada lá na área. Corta a zaga do Olímpico, tenta sair em alta velocidade ali com o Aldair, ele toca a bola lá pelo lado esquerdo, a bola chega ao pé do Jobson, carrega, passa pela linha de gravado, volta tudo ali no meio de campo com o Matheus Guará, que já tomou o cartão amarelo. Ele joga ali no meio de campo com o Diego Santos, passou pelo primeiro, não passou pelo segundo, pediu a falta ali o zagueiro Bruno do Estanciano, chega ali o Batatinha recuperando a bola bate e rebate ali naquela briga no meio de campo, melhor para ali para o jogador que é o Iago, carrega, volta tudo jogando a bola lá para o Júnior na lateral direita. Ele carrega, olha, toca no meio de campo, a bola carrega ali com o Iago, faz o lançamento, tenta o Elton aqui pelo setor esquerdo, mas com muita força vai tentar ali e não consegue deixar que a bola saia. Agora sim, a bola foi sim, saiu, né, Zeno? Lateral em favor do Olímpico. Isso, no lançamento totalmente desequilibrado, foi pela linha de lateral, arremesso em favor da equipe do Olímpico. Quando agora, por reclamação, sem motivo, cartão amarelo para o goleiro Ferreira da equipe do Olímpico de Itabaianinha. Portanto, amarelou para o ex-Severino Ferreira agora, né? Amarelou aqui também para ele por reclamação, reclamou sem motivos. Chega ali o Estanciano com Batatinha, ele olha, carrega, tocando a bola, tentando a jogada lá pelo lado direito, vai na linha de fundo, ele briga ali o jogador Estanciano, chega na marcação também o Jobson, ali vai na linha de fundo, vai fazer o cruzamento, chega dois, dobrou a marcação em cima dele, ele tocou, voltando tudo com o jogador que é o Júnior carrega, tocou ali com o Ian carrega, vem aqui pelo meio de campo, tocando a bola o Estanciano, ele olha, toca para o Davidson, tentou o lançamento ali de primeira para o Elton, não deixa a bola sair, chega um na marcação dele, ele vai buscar ali de fundo, faz o cruzamento, bate na defensiva, a bola lançada dentro da área, vai bater Batatinha, espirrou o chute, recupera a bola o Elton, tocando a bola, faz o cruzamento dentro da área, mas já não vale mais nada, está em total impedimento, lá pelo outro lado, o atleta do Estanciano, né, Zeno? Que pena. Pois é, tentava ali o lançamento, camisa 10, da equipe do Estanciano, mas o atacante estava em total impedimento, marcado em cima do lance pelo árbitro central do encontro. 25 minutos deste primeiro tempo, em nome dos nossos parceiros, um abraço ao Bebeto da Itabaianinha FM, a Bet 367 Bet, as lojas Guanabara e o acesso.net. E o placar aqui está apontando a vitória momentânea da equipe do Olímpico pelo placar de 1-0. Quando vem a equipe do Olímpico, chegou fazendo a falta. Ali foi falta ali, Zeno? Sim, falta do zagueiro, camisa 3 da equipe do Estanciano. Foi o Bruno Alves. Bruno Alves no atacante do Olímpico. Falta bem marcada ali, é perigosa frontal a meta do goleiro Juan,
da equipe do Distanciano, já próximo lá da linha da grande área, Marcelo Mazê. Uma falta perigosa aqui, frontal, a meta do goleirão Juan, aqui caindo aqui pelo lado direito, tá ali o camiseta de número 10, o Diego Santos para a cobrança, ali também o Felipe, vamos ver quem é que vai cobrar, saiu já o Felipe, ficou apenas para o Diego Santos, o camisa número 10 da equipe do Olímpico, 1, 2, 3, 4 homens da barreira do Distanciano, o Juan coloca ali a sua barreira, já foi autorizada a cobrança da falta em favor da equipe do Olímpico, tá ali o Diego Santos, ele olha, corre pra bola, vai bater, correu, bateu, bateu na barreira e vai pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do Olímpico, né, Zeno? Exato, na cobrança de falta, bate na barreira, resvala pela linha de fundo, tira de escanteio aqui pelo lado direito, o ataque do Olímpico, na cobrança, camiseta de número 10 é o Diego Santos. Vai fazer a cobrança do escanteio, Diego, ele bate na área, afasta o perigo ali, a zaga do Distanciano, chuta a bola, não dá em nada, recupera ali a equipe Distanciano, vem o Batatinha, ele carrega a bola, tocando ali pelo meio de campo, faz o lançamento, 3 contra 1, vai tocar a bola, lá vem o Distanciano, quem sabe o primeiro gol, perdeu o tempo, ele vai fazer o cruzamento, chuta em cima do adversário, perdeu uma chance incrível, hein, Zeno? Deu sim, uma chance incrível, agora Marcelo, vamos detalhar. Parece que os garotos estão começando agora, ainda não tem aquele traquejo do domínio de bola. Então a gente vê até as facilidades da troca de passe quando acontece, mas aquela dificuldade de controlar a bola em campo. E vem o Distanciano, ali no setor americano, bate e rebate, chegou ali para o Batatinha, ele faz o lançamento, Ilan, mas para ninguém, chegou fácil, as mãos do goleiro Ferreira, e o árbitro para a jogada, tem um jogador do Distanciano ali sentindo a contusão, né, foi autorizado a entrada do massagista, né, Zeno? É verdade, nesse momento autorizada a entrada do massagista, que já está cansado, até por entrar em campo, para atender o atleta da equipe do Distanciano, uma dificuldade imensa do massagista do Distanciano de chegar até o atleta para dar os primeiros atendimentos ali do atleta do Distanciano que está caído em campo, paralisado o jogo aqui no Estádio Francão. Portanto, 29 minutos deste primeiro tempo, quando vai ser autorizado a entrada da maca para a retirada do atleta do Distanciano, ali o João, camiseta de número 7, portanto chegou, sentiu uma jogada até certo ponto meio que violenta, né? Chegou muito forte o atleta da equipe do Olímpico fazendo ali a falta, o árbitro deu sequência à jogada, que na jogada não deu em nada e portanto está ali, né, sendo retirado nesse momento o jogador do Distanciano, o camiseta de número 7, o João. Portanto, ali sentindo uma contusão. Portanto, vai ser tirado ali de campo. Será que vai ser necessário? Já vai ali para o aquecimento. 3 jogadores do Distanciano no aquecimento. Pode até ser feita a primeira alteração, Zeno. Já 3 jogadores no aquecimento ali. Vamos ver como vai se comportar aí o atleta do Distanciano, que está sendo retirado nesse momento pelos maqueiros, para ser atendido fora das 4 linhas. E ainda o jogo paralisado aqui, as duas equipes ainda naquela condição, é como se fosse, Marcelo, eu estou considerando isso como se fosse um jogo treino nessa abertura do campeonato. Pois é, parece mesmo, alguns jogadores ainda sem condição, né? Muitos deles, a gente observa essa falta de conjunto, né, principalmente da equipe do Distanciano. A equipe do Olímpico parece ser mais, né, uma equipe já formada há mais tempo. E vem o Olímpico, ali com o Diego de Santos de longe, pegou muito embaixo da bola, a bola vai por cima da meta do goleirão Juan, que apenas observou, é tiro de meta. Parece que não vai dar para o João, hein, Zeno? Parece que não vai dar para o atleta da equipe do Distanciano, né? Portanto, ali, já foi ali, parece que chegou ali a maca, parece que a coisa foi séria, viu? Né? Chegou ali a ambulância, vai ser retirado de ambulância o atleta do Distanciano, o João, né? Vamos torcer para que nada mais sério venha a acontecer com o atleta, né? Portanto, vai ser levado, acredito eu, para o hospital, para maiores detalhes. Portanto, vem ali o número 14, né? Pelo lado do Distanciano, a gente vai confirmar ali, né, veja aí, Zeno, né, quem é que vai entrar no lugar do João. Então, camiseta de número 14 é o Vitor. Vitor na equipe do Distanciano, né? Foi ali, a próxima ali do tornozelo,
uma pancada forte ali naquela dividida de bola do atacante da equipe do Estanciano. E o seu treinador vai substituí-lo então pelo camiseta de número 14, Vitor, na equipe do Canarinho, Marcelo. E vem o Estanciano, tendo o lançamento lá pelo lado direito, subiu lá no segundo andar ali o Robson, Jobson, aí mandando a bola pela linha lateral, já cobrada a falta, o árbitro é João, é o número 7, número 7, João, da Max saiu ali, está sentindo, né, uma coisa mais séria, né, provavelmente será levado para aqui o hospital para ser avaliado mais profundamente. Felizmente, vamos torcer para que nada aconteça mais sério com o jogador do Estanciano. Quando temos um atleta ali, o número meia dúzia do Olímpico, está lá sentindo uma contusão, será que vai ser necessário, meu caro Zeno, mais uma alteração ali? É, a gente espera que não, né? Porque estamos apenas ainda no primeiro tempo, e já um atleta da equipe do Estanciano, numa contusão que a gente não pode afirmar se foi relativamente grave, mas que está sendo colocado neste momento na maca da ambulância, possivelmente deverá ir para o hospital aqui já próximo ao estádio, que é o hospital Dr. Gessé Fontes. Pois é, e quando nesse momento entra ali o Vitor, né, no lugar do João, vamos torcer para você, João, vamos ver que mais nada de certo tenha acontecido. Uma falta em favor do Estanciano lá pelo lado direito, a bola é lançada na área, sobrou para o oito, bateu, a bola bateu na mão! Bateu na mão, mas segundo o árbitro estava com apoio, né? A mão de apoio. E aí, não é pênalti, né, Zeno? Exato, ele até gesticulou, imitando o lance no momento, para justificar por que não assinalou como pênalti. E foi o Vitor, né? Já na primeira jogada. Já na primeira jogada. A bola resvalou na zaga do Olímpico, escanteio lá pelo lado direito, em favor da equipe do Estanciano. Vai ser cobrado o escanteio, tá lá o Iago para a cobrança, já foi autorizado, tá aquele empurra, empurra dentro da área, ele lança a bola dentro da área, cabeceia a zaga, a bola lançada mais uma vez, vai pela linha de fundo, e escanteio, mais um escanteio lá pelo lado direito. Tá lá para a cobrança o Iago, mais uma vez. Ele deixou a bola ali para o Davidson, né, para fazer aquela cobrança, né, do lado direito com o pé esquerdo. Fazer aquela cobrança fechada, fazendo o arco. Já foi autorizado para a cobrança. Ele corre para a bola, ele lança a bola dentro da área. Cabeceou ali, a bola já vem o Estanciano. Chegou ali o Ferreira, catando firme, segurando a bola. Quase, quase, né, Zeno? Quase, faltou pouco, né? Foi direto para as mãos do goleiro Ferreira, da equipe do Olímpico de Itabaianinha, garantindo, portanto, esse placar de 1 a 0 aqui no Francão. Lá vai o Olímpico! Vem o Olímpico! Bobeou ali a zaga do Estanciano, chegou o Aldair, foi da linha de fundo, passou como quis, vai chegar fazendo gol, árbitro olhou e se jogou, né? Na frente se jogou. Se jogou e fez muita encenação, aí o árbitro foi justíssimo. Cartão amarelo para o atacante da equipe do Olímpico de Itabaianinha, Marcelo. Amarelo, sujou para ele, para o Aldair, camisa de número 9. Se jogou dentro da área, pediu pênalti, o que não houve, né? O Arthur fez corretamente. A bola já começou lá pelo Estanciano, lá pelo lado direito. Vem ali o Júnior, fecha para o meio, tocando para o Ian. Iago carrega, tocando a bola, a equipe do Estanciano. Iago olha, observa, tenta o lançamento, vai fazer não. Tocou ali pertinho, tocou com o João. João ali, o Júnior carrega, tocou a bola, voltando mais ali no meio de campo. Passa pela linha que divide o gramado. O Iago, ele tenta a jogada, correu, tocou ali com o jogador que é o Batatinha. Batatinha carrega, tenta o lançamento. Melhor para a defensiva do Olímpico, que dá um chutão, mas para ninguém. Recuperando ali o Bruno Alves. Vem o Bruno tocando para o seu xará, que é o Bruno José. Bruno José carrega, toca no meio de campo para o Vitor. Vitor carrega, voltando tudo ali com o Bruno José. Ele olha, observa, vai fazer o lançamento. Toca pertinho, tocou ali no meio de campo. A bola é lançada aqui pelo lado esquerdo. Carrega ali o Davidson, voltando tudo mais uma vez com o Bruno José. Bruno José vai dar o chutão, dá o sinal que vai correr, ganha espaço, vai fazer o lançamento, lança a bola na área, tentou o Elton, deixou passar, a bola foi pela linha de fundo, e apenas tiro de meta, que é isso, hein, Zeno? É aquele lance infortúnio, né? Lançamento longo demais, o goleiro só fez apenas a proteção, a bola foi pela linha de fundo, tiro de meta em favor da equipe do Olímpico. 42 agora, teremos já os acréscimos ali, né, Zeno? Já assinalou ali, já pediu 4 minutos
de acréscimo, Marcelo. Portanto, iremos aos 49, agora chegamos ao 45. Meu cronômetro estava todo torto aqui, mas agora está correto. 45 minutos, iremos aos 49. E vem o Estanciano, tenta a jogada, faz o lançamento, a bola bate ali no ombro do jogador do Olímpico, mas o árbitro não marca. Recupera a bola ali, o Júnior carrega, fecha para o meio, passou pelo primeiro, tentou a bola chegou aos pés do Batatinha. Na minha avaliação, não estava impedimento, Zeno. Não, eu também. Eu concordo plenamente com você, até porque ele estava um pouco atrás da linha de zagueiros da equipe do Olímpico. Portanto, mais um jogador do Estanciano. O Didi Soares está aqui, né, acompanhando, né, o filhão, o Elton. Né, o Elton, camisa de número 11, que é filho do Didi Soares, companheiro. E aí o Augusto Santos também está por aqui, né, toda a turma aqui acompanhando a estreia do Estanciano na segunda divisão do campeonato sergipano. Uma falta ali em favor da equipe do Olímpico. Correu o Ferreira, ele bate, despacha, lança a bola na área, espera ali o Júnior recuperando pelo Estanciano, vai fazer o lançamento, carrega, tocando a bola, a equipe canarinha está no prejuízo, tocou a bola no meio de campo, começando tudo ali com o Davidson. Davidson carrega, toca para o Elton, Elton recebe, passou pelo primeiro, opa! Não perde a viagem, né, Zeno? A equipe do Olímpico, cada machadada uma minhoca. Isso que eu coloquei há poucos instantes, né? A forma como a equipe do Olímpico tem como parar as jogadas são faltosas constantemente. Em todo jogo, sempre há a sessão de faltas pela equipe do Olímpico, né? 47 minutos, 2 minutos a ser jogado nesse primeiro tempo. A falta batida pertinho ali, chocou ali com o Iago. Iago faz o cruzamento, joga a bola lá na área, cabeceia a zaga, bate, rebate, chuta, despacha ali o Ezequiel. Mas a bola tá viva, não deixa a bola sair ali o Batatinha. Ele recupera a bola, vai na linha de fundo, passou pelo primeiro. Opa, o árbitro disse que não foi falta. Tenta sair de trás a equipe do Olímpico ali com o Matheus Guará. Ele faz o lançamento, tenta aqui o Aldair. Aldair não deixa a bola sair, chega ali o Bruno José na marcação, também o Júnior manda a bola pela linha lateral, é arremesso manual para a equipe do Olímpico da cidade de Itabaianinha, que segue vencendo o jogo. Estanciano 0, Olímpico 1. Um abraço aos nossos parceiros, a Bet 367 Bet, as lojas Guanabara e também o acesso .net. E vem a equipe do Olímpico aqui pelo lado direito, a bola é lançada aqui com o Felipe, ele passou pelo meio, chega na recuperação, Elton não perde, chegou também, a bola chega ao Matheus Guará, faz o cruzamento antes dele, antes da bola chegar ao Aldair, chega recuperando o Bruno Alves, a bola bate, rebate, bate ali no peixe e vai pela linha de fundo. É apenas tiro de meta em favor da equipe do Estanciano. 0 para o Estanciano, 1 para o Olímpico. Tenta a equipe do Canarinho, né, recuperar, tentar pelo menos um empate ao término desse primeiro tempo. A bola lançada aqui no setor de meio campo, carrega, a bola chega ali aos pés do Elton, já chegou fazendo a falta. Mais uma vez ali o Moisés, que faz duas faltas seguidas, já merecia um cartãozinho, né, Zeno? Pois é, já merecia o cartão amarelo, né, porque eles apelam mesmo, não tem conversa. Para uma jogada mesmo. Bola lançada lá pelo lado direito. Ali o Júnior faz o lançamento totalmente errado. Recupera a bola ali o Jobson. A bola é lançada, bate e rebate. O Júnior chuta a bola em cima dele. Chutou ali a bola em cima do Ramon. A bola bate nele, sai lá pelo outro lado. É arremesso manual para a equipe do Estanciano. 48, restando apenas menos de um minuto para o término desse jogo. A bola lançada, tocada no meio de campo para o Iago. Iago carrega, lança lá pelo lado direito, a bola chega aos pés do Batatinha, vai passar pelo primeiro, aí sim foi passar, vai fazer o cruzamento, fecha para o meio, lá vai o Estanciano, vai chutar dali, bateu, fraquinho, quando nesse momento, fim de jogo no primeiro tempo, 0 para o Estanciano, 1 para a equipe do Olímpico. Até que o Estanciano no final do jogo começou a construir, né, Zeno? Vem de lá, com o intervalo. Muito bem, final de jogo aqui no estádio estadual Augusto Franco, o Francão, nessa abertura, na verdade, a abertura do campeonato se deu no último sábado, com um jogo no sábado e também no domingo, mas a totalidade dos jogos estão acontecendo exatamente hoje, finalizando assim a primeira rodada do Campeonato Sergipano da Série A2. Então, como vimos assim no apanhado geral, esse primeiro tempo aqui no Estádio Francão, para a equipe do Olímpico da cidade de Itabaianinha e 0 para a equipe do Estanciano. Bom,
observamos desde o primeiro minuto de jogo a forma de se comportar em campo das duas equipes, né? E o estilo de jogo, se é que se pode se considerar ou fazer esse tipo de colocação, parecidíssimos, tanto do Olímpico quanto da equipe do Estanciano. Primeiro, observamos que as duas equipes, pela forma de se comportar nas quatro linhas, isso demonstra que as equipes estão ainda se estruturando, estão em formação, e por isso a gente não vê, até o momento, nesse primeiro tempo, nenhum destaque de jogadas, nenhum esquema tático que se possa a gente definir ou encontrar por parte do Olímpico, como também da equipe do Estanciano. Por mais que os treinadores das duas equipes tentem, se esforcem o bastante, o necessário para orientar seus atletas dentro das quatro linhas, mas mesmo assim a gente não vê ainda uma demonstração de que essas duas equipes já estejam prontas para a abertura, aliás, para a sequência do Campeonato Sergipano. Daí, conclui-se que, talvez, pelo que eu observo, da terceira rodada, é que a gente poderá encontrar, talvez, até um futebol melhor por parte dessas equipes. E, principalmente, pela equipe do Estanciano. Só que é um detalhe, né? São 20 clubes com cinco times em cada grupo. E aí eles jogam entre si, para sair os classificados para a fase seguinte. Mas aí o que é que ocorre? Se a gente observar esse detalhe de quando a equipe vai, ou as equipes irão se estruturar taticamente para disputar o campeonato, já está no finalzinho da sua fase classificatória. E isso é perigoso, até porque o campeonato, com muitas equipes, mas pelo regulamento, torna-se curto. Não é? Como eu disse, são divididos em grupos de cinco. Então, no caso específico do Estanciano, representando aqui a cidade de Estância, chamado Itália. Para tentar engrenar essa equipe para as próximas partidas. Para as próximas partidas. Mas voltando ao jogo. Os lances esporádicos que acontecem no jogo vêm em decorrência exatamente do individualismo de alguns atletas, tanto da equipe do Olímpico como também da equipe do Estanciano. Porque se a gente observar pelo coletivo, pelo entrosamento, nós não vamos encontrar essa situação, tanto da equipe do Olímpico como também da equipe do Estanciano. Aí isso demonstra o quê? Nós vamos ter o que é que ocorre? O que salva ainda o conjunto, tanto da equipe do Estanciano como da equipe do Olímpico, são as jogadas, vez por outra, individual de algum jogador.
Eu poderia destacar na equipe do Estanciano o... das jogadas de meio de campo, do toque de bola, assim, favorecendo muitas vezes, quando há condição, desses atletas da equipe do Estanciano, quando as jogadas de lances faltosos, constantes pela equipe do Olímpico Tabaninha. Mas o Eric aqui, que é técnico, né? E a sua equipe se destacou nacionalmente, no campeonato que ocorreu recentemente, e poderá fazer também um apanhado geral do que ele viu nesse primeiro tempo aqui, nessa vitória parcial da equipe do Olímpico, vencendo a equipe do Estanciano por 1-0. Meu caro Eric, como é que você viu aí esse primeiro tempo, nesse início de campeonato, e como eu estava colocando aqui no meu comentário, as equipes ainda em formação, sem total entrosamento, aí deixa a impressão que essas equipes estão sendo arrumadas no decorrer do campeonato, mas o campeonato, relativamente, obedecendo o regulamento, ele é muito curto, principalmente a fase classificatória, e se essas equipes pensarem em se entrosarem depois de 2 ou 3 jogos, praticamente já está chegando ao final da fase classificatória. Meu caro Eco, boa tarde. Boa tarde, Domingo. Então, eu venho trazendo aqui alguns números desse primeiro tempo, né? Em termos de posse de bola, nós tivemos 58% de posse de bola para o Estanciano contra 42% do Olímpico. Chutes a gols, nós tivemos 6 a 5 a favor do Estanciano. Faltas cometidas, o Estanciano cometeu 6 faltas e o Olímpico cometeu 13 faltas nesse primeiro tempo, né? Que acumulou 3 cartões amarelos. Escanteios teve 2 a favor do Estanciano, o Olímpico não teve escanteio a favor. Cruzamentos dentro da área, o Estanciano explorou muito esse tipo de fundamento. 8 cruzamentos do Estanciano contra 2 cruzamentos do Olímpico. Impedimentos, 1 para cada. Tendo a visão geral desse primeiro tempo, mesmo o Estanciano tendo um pouco mais de posse de bola, o Estanciano não conseguiu criar. O Estanciano era uma equipe que conseguia trocar passes no campo de defesa. Não tinha transições do meio campo para o ataque para tentar brechas de finalização. Então o Olímpico foi um time que suportou bem a pressão, vem com a sua característica, vem com a sua formação defensiva jogando no contra-ataque. Aproveitou uma falta, né, de média distância, onde o goleiro acabou batendo roupa, né, o erro individual do goleiro do Estanciano acabou, por enquanto, definindo o placar de momento. Mas o Estanciano não criou, né? O Estanciano não criou uma chance clara de gol. Nós tivemos o cruzamento dentro da área que o camisa 11 Batatinha acabou pegando errado de esquerda, mas tirando essa chance, a gente não vê outra chance clara do Estanciano. Teve aquele pedido de pênalti do torcedor, naquele bate e rebate, o zagueiro do Olímpico conseguiu dar o carrinho tirando, afastando, teve aquele pedido de pênalti. Fora isso, nós não podemos dizer, poxa, o Estanciano não foi tão superior, porque a posse de bola do Estanciano foi justamente no campo defensivo. Como falei você, quando o Estanciano tenta passar do meio do campo, o Olímpico coloca uma marcação mais sob pressão, diminui muito o espaço. E isso está inibindo os pontas do Estanciano jogar nesse primeiro tempo. A gente viu pouca participação do Elton ofensivamente e pouca participação do Batatinha ofensivamente. Então, sempre quando eles estão tendo, passam do mano a mano, tem alguma marcação na segurança e eles não estão conseguindo ter essa brecha para finalizar. O centroavante do Estanciano mesmo não conseguiu uma chance de finalização. Ficou isolado, essa é a dificuldade. Praticamente, né? Praticamente, então, ele está muito isolado. E os meias também não estão conseguindo chegar para fazer dobradinhas, fazer triangulações. Está muito difícil a situação do Canário para esse segundo tempo. Eu acredito que o Ronildo Batalha converse com seus jogadores para tentar mudar algo para esse segundo tempo. Porque se permanecer do jeito que está, o Estanciano não agredindo tanto, tendo uma posse de bola só no campo defensivo, vai dificultar muito para a reação na segunda etapa. Pela sua experiência que você tem como treinador, no comando dessas equipes de base, o entrosamento, a falta de entrosamento está sendo fundamental nesse momento para o início do campeonato. E como eu coloquei no início do meu comentário, o pouco tempo que se tem para isso, devido até ao próprio regulamento. São poucos jogos para essa fase classificatória, né?
Então, eu acredito que sim, né? Eu estava por dentro de algumas informações que o Estanciano não conseguiu fazer a inscrição de todos os atletas, não caíram no BID. Então, teoricamente, hoje o Estanciano não tem o de melhor dentro de campo, né? Não tem o que todo o elenco completo. O Estanciano está fazendo algumas avaliações, alguns testes, e impediu até do Batalha estar com força máxima nessa estreia. Mas estamos jogando em casa, não pode dar o luxo de estar perdendo um ponto dentro de casa, né? É aquela soma que nós sabemos tradicionalmente, ganhar em casa e empatar fora, ganhar em casa e empatar fora. É uma campanha de um time que sonha em ser campeão da competição. Quando você inicia uma competição perdendo dentro de casa e com a torcida que está tentando reacender a chama, está tentando voltar a acompanhar os jogos dentro da nossa cidade, é muito ruim, é complicado. Mas vamos torcer para o segundo tempo estar sendo voltar com outra postura, uma postura mais ofensiva, consiga criar jogadas para quebrar essa linha de marcação muito bem postado do Olímpico, e aí a gente conseguir transformar essa posse de bola do Estanciano em gols. Como você vê o trio de arbitragem nesse primeiro tempo? A atuação desse trio de arbitragem. Que nota você daria? Eu acredito que ele está fazendo uma boa atuação. Ele me chamou a atenção para um lance. O atacante do Olímpico acabou tentando cavar o pênalti lá dentro da área do Estanciano. E ele teve postura, ele deu cartão amarelo por simulação, né? Porque estava tentando inibir ao árbitro uma possível penalidade. Então, eu acredito que o árbitro está fazendo uma boa atuação nesse primeiro tempo. Ok. Eric, foi um prazer, a satisfação, mas você continua por aqui acompanhando, portanto, esse segundo tempo na estreia do Estanciano, aqui do Campeonato Sergipano Série A2, né? E nessa abertura de campeonato, com diversas equipes, me parece que classificam-se 3 por grupo, é isso? São 5 equipes por grupo, né? São um total de 20 equipes, não é? Exatamente, tem muita competição pela frente, né? E a partir da segunda fase, como eu estou falando, é muito importante fazer uma excelente campanha na primeira fase, porque sempre decide em casa. E a torcida, querendo ou não, faz a diferença. E o mando de campo também, para jogar aqui no estádio Francão não é fácil. O Francão é um dos maiores campos do estado de Sergipe. E até porque você fez uma observação importantíssima. Os campos, eu conheço uma boa parte aqui no estado de Sergipe, não oferecem a mínima condição de jogo. Eles são liberados pela federação. Exato. Por falta até de... Não, nem chamaria de estádio, de campos de futebol. É. E o Franco, mesmo com todas essas deficiências que a gente está vendo aqui, em alguns pontos do estádio, mas ainda é dos melhores gramados que tem por aí, desses estádios que a gente vê. O Estanciano tem que aproveitar esse momento, porque ele vai sentir sérias dificuldades quando for jogar em outros estádios. Perfeito, perfeito. Foi muito bem colocada essa sua fala. Tem que aproveitar muito o mando de campo, porque o gramado é bom, o gramado do Francão é bom. Não se encontra em excelentes estados por causa das últimas chuvas que aconteceram no nosso estado, mas é muito bom ainda e dá para jogar. O que a gente está frisando é isso, a falta de entrosamento do elenco por não estar força máxima, não ter caído todos os atletas no bid. Mas vamos ver o que Batalha conversou com os atletas e se o Estanciano muda a postura para esse segundo tempo, tem que estar ofensivo desde os primeiros minutos. Ok, muito bem, voltamos aqui, portanto, do primeiro tempo aqui no estádio estadual Augusto Franco, a sequência da rodada, da primeira rodada do campeonato da Série A2, encerrando hoje a sua primeira rodada com várias partidas no interior sergipano. E aqui em Estância, a estreia, é claro, da equipe do Canarinho contra a equipe do Olímpico de Itabaianinha. Como eu colocava aqui ao lado do Eric, o Estanciano tem que aproveitar a oportunidade, além de jogar dentro de casa, pegando um bom gramado relativamente, se nós fôssemos comparar com os outros estádios, e quando for jogar fora de casa, vai sentir enormes dificuldades em jogar, porque esses campos de futebol que a gente vê por aí, em outras cidades, a Federação Sergipana de Futebol, ela dá condição de jogo, eu acredito, por falta de campo de futebol, então, obrigatoriamente, tem que dar aquela condição de jogo para que os clubes possam ter o direito de participar do campeonato da Série A2. De volta para narrar o segundo tempo aqui no estádio estadual Augusto Franco, o Francão,
Marcelo Mazé para o canal Sergipe Repórter. Pois é, tá aí o Zeno Santos, né? Trouxe todos os comentários, o que ele viu na análise dele também. Vimos a participação do Eric Matheus, né? Que comentou, né, o que foi o primeiro tempo de, no momento, Estanciano segue perdendo, Estanciano 0, Olímpico de Itabaianinha 1. Tivemos uma alteração na equipe do Olímpico, né? Zeno, entrou o número 14, veja aí, né? O... Veja aí quem entrou no número 14. É, o 14 é o Odair, né? Odair, de número 14 na equipe do Olímpico de Itabaianinha, né? Muito bem. Saiu camiseta de número 4, é o zagueiro, é o Moisés. Né? Portanto, já está rolando a bola aqui no Estádio Francão. Tenta jogar o Estanciano aqui pelo lado direito, tentou o Batatinha, recupera a bola. A bola é jogada pela linha de fundo, ali pelo Ezequiel. E é escanteio, primeiro escanteio aqui do segundo tempo, Zeno. É escanteio favorável à equipe do Estanciano, aqui pelo lado direito. É, vamos lá, uma cobrança, vamos lá pela equipe do Estanciano. O escanteio aqui pelo lado direito, está ali o jogador, o Davidson, meia dúzia para a cobrança, cobrando aqui pelo lado direito, de pé esquerdo, já vai ser autorizado, ele olha, vê a participação dos seus companheiros dentro da área, ele correu para a bola, lança a bola dentro da área, subiu a zaga da equipe do Olímpico, ali afastando o perigo, vai tentar recuperar a bola, Batatinha, sim, recupera, vai fazer o cruzamento, passou por um, passou pelo segundo, faz o cruzamento de canhota, a bola ganha campo, ele cabeceia ali, a zaga da equipe do Olímpico, chegou o Batatinha, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, a bola bate. Atino Aldaí vai pela linha de fundo. É mais um escanteio, Zeno. Mais um escanteio favorável à equipe do Estanciano. Também, é, novamente, lado direito, na cobrança, camiseta meia dúzia, Davidson, pela equipe do Canarinho. Escanteio aqui pelo lado direito, mais uma vez está ali o Davidson para a cobrança, ele correu a bola, lança a bola dentro da área, subiu a zaga de cabeça, quase, quase, afastando a bola, chegou ali o Vitor brigando, bate e rebate melhor para o jogador do Olímpico, que entrou agora no primeiro, no segundo tempo, o Odair carrega, faz o lançamento, mas já houve a falta ali do jogador do Estanciano e recebeu o cartão amarelo, né, Zeno? Mais um cartão amarelo na partida dessa feita para o jogador da equipe do Estão distanciando, camiseta de número 8, Carlos Wendel. Portanto, amarelou para o jogador Estanciano ali, né, ter matado o contra-ataque do Olímpico. Tenta sair o Olímpico já em alta velocidade, perdeu a bola o João, recupera já o Estanciano, mas chegou marcando a falta. O árbitro é em favor do Olímpico, apontando lá para o outro lado, né, Zeno? É, falta em favor da equipe do Olímpico. É, leva um relativo perigo para a meta do goleiro Juan, aliás, Ferreira, o Ferreira da equipe, aliás, o Juan, é o Juan mesmo, o Juan que é o goleiro da equipe do Estanciano. Né? E temos mais um jogador do Estanciano ali sentindo, parece que a bruxa está solta hoje, Zé. Está solta, início de campeonato, e como o Eric tinha colocado, a equipe do Estanciano está se estruturando agora, até em fase de teste. Eu acho um pouco complicado fazer teste já no decorrer do campeonato. Mas... E encontrando relativas dificuldades, né, Zé? Também, no decorrer da partida. Perfeitamente. Né? Então, tem poucas opções a equipe do Estanciano. Vai ser cobrada a falta aqui pelo setor esquerdo. Ali o jogador de número 10, o Diego Santos, já foi autorizado. Correu para a bola, ele bateu nas mãos do goleirão Juan, que agora catou firme, né? Isso, bem cobrado, a meia altura, direto para as mãos do goleiro Juan, da equipe do Estanciano. Bola em jogo, Marcelo Mazé. Já está em jogo a bola. A bola ali com a equipe do Canarinho, tocando a bola com o Vitor, que entrou ainda no primeiro tempo. Ele toca a bola com o jogador, que é o Júnior, aqui pelo lado direito. Passou por um, passou pelo segundo. Vai, deu um passe muito longo, a bola sai aqui, é arremesso manual para a equipe do Olímpico da cidade de Itabaianinha. Falamos aqui em nome da Bet 367 Bet, Lojas Guanabara e também acesso.net, a melhor internet da cidade. Um abraço ao amigo, né, o Bebeto, lá da Itabaianinha FM, que está curtindo a gente. Um abraço ao Augusto Santos também, está lá ouvindo aqui pelo canal do Sergipe Repórter. Pois não, Ferreira Santos. Olha, o Itabaianinha, a informação que a gente acaba de colher aqui da direção do clube do Olímpico, e treinou apenas 15 dias e tem jogadores para serem inscritos no BID. É, e o nome do goleiro Ferreira, já passou aí pelo Sergipe.
pelo Sergipe e também pelo Amadense. É, e agora está na equipe do Olímpico Mazê. Pois é, a informação precisa com o Ferreira Santos. Quando tenta vir, estanciando aqui pela direita, a bola cai, sai pela linha lateral, já cobrado. A bola lançada ali pelo Júnior, toca para o Iago. Iago carrega, volta pro lado contrário. Vem pelo lado do estanciano, começando tudo ali com o Bruno. O Bruno José que toca para o seu xará, o Alves. Ele carrega, vem ali, passa pela linha que divide o gramado, faz o lançamento. A bola bate no adversário, chega ali cortando tudo. O Aldair dá um chutão. Subiu ali no meio de campo, melhor para o jogador do Olímpico, cabeceando errado, recupera a bola aqui para o estanciano, ali com o Davidson. Davidson começando a jogada lá com o Bruno Alves, carrega, toca a bola, ganha espaço a equipe canarinha, tentando buscar chegar ao empate. Um para o Olímpico, zero para o estanciano, né? 3 minutos de jogo desse segundo tempo, a equipe canarinha segue perdendo o jogo. Tenta jogar ali o Bruno José, ele faz o lançamento, tocando de primeira, a bola chega aos pés do Vitor, de costa para o lance, toca a bola ali no setor de meio de campo, toca errado, recupera o Olímpico ali com o Peixe, ele faz o lançamento, mas para ninguém, a bola chega fácil às mãos do goleiro Juan, e Catafirme já coloca em circulação a bola, tocando ali no meio de campo. A bola chega para o Iago carrega, tocando a bola, já recebeu a falta, mas o Arthur dá prosseguimento, a bola chega aos pés do Júnior, carrega, ganha espaço aqui pelo setor direito, fecha para o meio, vai fazer o lançamento, lá vem o estanciano, a bola bate, rebate, volta para ele mais uma vez, aqui Batatinha, aqui pelo lado direito, livre, pediu, recebeu, vai fazer o cruzamento, lá vem o estanciano, tentando chegar ao empate, a bola é voltada, tocada ali com o Iago, Iago carrega, faz o lançamento dentro da área, lá vem o estanciano, a bola bateu nas mãos dele, chega fácil, né, para o goleirão Ferreira, que cata firme sem rebote, está sentindo ali, segundo ele, será que foi falta mesmo, Zeno? Não, apenas um choque de leve, completa encenação do goleiro da equipe do Olímpico, para naturalmente aquela tradicional geleira no jogo. E acesso.net, a melhor internet da cidade. Acesso.net informa o tempo e o placar. Estamos no segundo tempo, campeonato sergipano da segunda divisão. 5 minutos de bola rolando aqui no Estádio Francão. E o placar em nome das lojas Guanabara, estanciano 0, Olímpico 1. Um abraço ao Neo, assessor lá do vereador Arthur. Um abraço, está lá curtindo a transmissão aqui do jogo entre estanciano e Olímpico. Estanciano que não... Ô, professor Zeno, o que é que o estanciano tem que fazer para primeiramente chegar ao empate, Zeno? Porque a coisa está feia, viu? Está feia, e aquilo que eu coloquei nas minhas observações, pelo que eu vi no primeiro tempo, o time ainda não está entrosado, né? Total desentrosamento, até porque foi o que eu disse, você tentar formar uma equipe em pleno campeonato é difícil e complicado, já falei, até porque o campeonato, a fase classificatória, ela é curtíssima, né? E o que falta? O entrosamento, o meio de campo, tentar se organizar, se estruturar. Porque é o que eu estou colocando, o jogo tem sido fundamentalmente, assim, a forma das jogadas tem sido através das jogadas individuais, estão partindo para individuais, porque como não existe entrosamento, aqueles jogadores que têm mais facilidade, parte para o jogo individual. Verdade, Zeno, verdade. Vem o estanciano tentando sair de trás, lá com o jogador que é o Bruno José, tocando a bola aqui pelo lado direito. A bola faz chegar ali o meio de campo, com o Iago, ele carrega, toca a bola, tocou mais uma vez errado, recupera o Olímpico ali no meio de campo, com o Matheus Guará. Guará carrega, faz o lançamento ali no meio de campo, chega ali o Diego José, o Diego Santos. Diego Santos carrega, lança a bola no meio de campo, a bola chega ao Felipe. Felipe começando tudo aqui atrás, tocando a bola a equipe do Olímpico, fazendo o tempo passar, faz o lançamento da área, lá vem a equipe do Olímpico, vai bater, chegou firme ali o Bruno José, evitando o segundo gol do Olímpico, Zeno. É verdade, mas escorregou no momento certo, já dentro da grande área, melhor para a equipe do Canarinho. E vem o Canário tocando a bola aqui pelo lado direito, chegou o Batatinha, tentou a jogada, chegou firme na marcação, Jobson recuperando pela equipe do Olímpico, que sai jogada ali com o Ramon no meio de campo, faz o lançamento aqui pelo lado esquerdo, chega aqui aos pés do Aldair, que já tem amarelo, ele lança a bola no meio de campo, tocando a bola,
ali com o Peixe, de costa do lance, chega na marcação ali o Bruno Alves, lá vem a equipe do Olímpico, tocando a bola aqui pelo lado de esquerdo com o Jobson, começando tudo lá atrás, ali com o zagueirão Ezequiel, faz o lançamento, mas com muita força, chega lá as mãos do goleiro Juan, que cata firme agora sem dificuldade, já tocando ali pertinho com o Bruno José carrega, vê livre aqui o Júnior carrega, pede, recebe aqui pelo setor direito, lá vem a equipe do Estanciano, tocando a bola ali no meio de campo, a bola chega ao Iago carrega, faz o lançamento aqui pelo lado direito, a bola lançada, tocada ali com o Carlos Wendel, tocou errado, sobe ali, a bola bate, rebate no meio de campo, a bola ali com o Vitor, a bola vem, carrega aqui com o Iago, chegou ali fazendo a falta, o árbitro dá prosseguimento, agora sim não, para a jogada, uma falta ali no meio de campo, foi isso, Zeno? Isso, falta no meio de campo, em favor da equipe do Canarinho, já cobrada a bola lançada, pintou ali o Elton carrega, chega antes dele, ali o Odair, camiseta de número 14, quintou agora no início desse segundo tempo, tem pressa a equipe do Chanciano, um arremesso manual lá pelo lado esquerdo, tá ali na cobrança, o Davidson, olha, teremos duas alterações do Chanciano, daqui a pouquinho o Zeno confirma, o jogador, ali os dois jogadores já prontos para entrar, né, o número 9, daqui a pouco o Zeno vai confirmar quem vai sair e quem vai entrar na equipe do Chanciano, lançamento totalmente errado, a bola vai pela linha de fundo, é apenas tiro de meta em favor da equipe do Olímpico de Itabaianinha. Ok, duas modificações agora na equipe do Estanciano. Vai entrar a camiseta de número 9, o Juan, camiseta de número 9, e o camiseta 16, Edu, camiseta de número 9, portanto, entrando nesse momento, e tirou o camiseta número 10 e o 5. O 5 e o 8 e o 5 eram dos destaques da equipe do Canarinho, Marcelo. Realmente eu não consegui entender essa aí. E vem o Estanciano ali com o Elton. Ele tenta jogar, a bola lançada ali pro Edu, mas com muita força. A bola vai pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Essa eu não entendi também. O Iago sair, parece que era o jogador mais... Não, é o camiseta de número 2. É camiseta mais... Porque o físico, o jeito do cabelo são parecidíssimos, né? É o camiseta de número 2. Júnior, que saiu, né? Ah, então está confirmado, portanto eu tomei até aquele susto. Que eu também fiquei preocupado, até porque o número 5 é um dos destaques, os poucos destaques da equipe do Estanciano, e por que não dizer desta partida? Pois é, lançada aqui o tiro de meta, a bola sai aqui pela linha lateral, é arremesso manual para a equipe do Estanciano. Está ali o Edu para a cobrança, ele lança a bola, tocou ali a jogada ali com o jogador que é o Vitor, a bola é lançada no meio de campo para o Eldo, opa! Mais uma falta, mais uma enxadada, né, Zeno? Falta clara e indiscutível do camiseta número 2 da equipe do Olímpico, Marcelo. O autor do gol, né? O autor do gol. O David. O David no camisa 11. No camisa 11, que é o Elton, da equipe do Estanciano. Uma falta ali, mas é de muito longe, mas pode levar relativo perigo. A meta do goleirão Ferreira, que não é o Ferreira Santos. A falta aqui pelo lado direito, está ali o número 10, né, o Felipe Calu, aliás, ele deixa. A bola vai ficar ali, a cobrança para o Iago. Iago também, além do Iago, está o Davidson para a cobrança. Dois homens na barreira da equipe do Olímpico. Vai ser autorizado ali a cobrança de falta em favor da equipe do Canarinho, do Piauitinga, que está no prejuízo, está perdendo o jogo, vai ser cobrada, ali o Iago tocou, uma jogada ensaiada, dentro da área para o Batatinha, ele faz o lançamento, mas foi muito fraco, chegou fácil às mãos do goleiro Ferreira, que mais uma vez está lá no chão, Zeno. O Iago tentava ali esboçar, talvez, uma jogada ensaiada agora, nesse momento, tocou para o camisa 10, O Ilen, né? É o Batatinha, né? Ah, é o Batata, para ficar mais fácil. Mas deu um chute fraquinho, direto para as mãos do goleiro, o Ferreira da equipe do Olímpico. 1-0 Olímpico! E vem o Estanciano, ali com o Vitor pelo setor de meio de campo, a torcida, né, apoia a equipe do Estanciano, que vem tocada a bola, tocada ali para o jogador, que é o Juan, faz o lançamento aqui, livre, do lado direito, Edu recebeu, faz ali, tocando a bola para o Elton, mas tocou errado, deu nos pés do adversário, vem a equipe do Olímpico, afasta a zaga do Estanciano, afastando tudo lá atrás, o Bruno Alves, ele faz o lançamento, tentava jogar daqui com o Batatinha, mas a bola sai pela linha lateral, é arremesso manual para a equipe
do Olímpico da cidade de Itabaianinha. Vamos aqui em nome dos maiores anunciantes, apoiadores aqui da nossa transmissão, o Bet367Bet, Lojas Guanabara e o Acesso.net. Vem o Estanciano jogando ali pelo lado direito, carrega ali antes da linha de fundo, chegou firme o Jobson, mandando a bola pela linha de fundo, é escanteio, né, Zeno? Escanteio, aqui pelo lado direito, favorável à equipe do Estanciano, ó. Indo para a cobrança, é o camiseta meia dúzia, o Davidson. Mais um escanteio, mais uma vez aqui pelo lado direito, está ali o Davidson para a cobrança. O árbitro chama a atenção daquele bolo que foi formado ali dentro da área. Agora sim já foi autorizado, ele correu com a bola, lança a bola, afasta o perigo. A zaga da equipe do Olímpico não deixa a bola sair. Está ali o jogador que entrou agora há pouco, Edu, não quis brincadeira, manda a bola pela linha lateral. É arremesso manual, não quis brincadeira ali o Edu, né, Zeno? É, não quis brincadeira, né, e colocou para... lateral já cobrado, lá vai o Olímpico. Lá vai o Olímpico ali com o Peixe, já dentro da área, passou, vai fazer o segundo, ele lança a bola para a área, cortou ali o Bruno José, mandando pela linha de fundo, antes que a bola chegasse ao Aldair, Zeno. Antes que chegasse ao Aldair. Agora, o impressionante, Marcelo, que eu vi nesse lance, é como para, pela lentidão da equipe defensiva do Estanciano. Num lance... Fácil, deixou o jogador penetrar facilmente, já próximo da pequena área, se não fosse o zagueiro da distância no momento exato em colocar para escanteio, poderia ter acontecido o segundo gol da equipe do Olímpico. E mais um escanteio para o Olímpico, está ali o Diego Santos para a cobrança, já foi autorizado, ele não cobra, espera, faz aquela serinha, agora sim, cobrando ali, lançou a bola na área, abriciou a zaga do Estanciano, chegou ali o Elton de Costa Pulanço, já fez a falta, uma falta o árbitro já tinha marcado, parecia que tinha dado sequência, mas o árbitro marcou a falta, né, Zeno? Marcou a falta, mas demorou muito para assinalar a falta em favor da equipe do Estanciano. Já cobrada 1 para o Olímpico, 0 para a equipe do Estanciano. Lojas Guanabara, melhor preço, né, e maior quantidade de parcelas para você comprar o seu móvel. Lojas Guanabara informa a hora certa do meu Brasil. 4 da tarde, mais 26 minutos, 4:26. E o tempo vai passando. 15 minutos de bola rolando aqui no segundo tempo. Campeonato Sergipano da segunda divisão. E o placar em nome do Bet 367 Bet. 1 para o Olímpico, 0 para o Estanciano. Abraçando ao Djalma, né? O Dilo, né? O Djalma do Coqueiro, grande Dilo. Queria até pegar o autógrafo dele, viu? É sim, rapaz, eu quero pegar o autógrafo do Dilo. Já peguei uma vez, mas eu perdi, vou pegar de novo. E vem o Estanciano lá pelo setor esquerdo. A bola lançada ali com o Davidson, carrega, faz o lançamento na área ali para o Elton. Chega ali, é o Ezequiel mandando a bola pela linha de fundo, é mais um escanteio. Agora pelo lado esquerdo, ali favorável a equipe canarinha, até que, na verdade, mesmo sem esse entrosamento, mas pelo esforço do seu treinador, a equipe do Estanciano melhorou muito, está uma equipe totalmente modificada nesse segundo tempo, até melhorando na troca de passes e avançando um pouco mais para chegar ao gol da equipe do Olímpico. Vai ser cobrado o escanteio ali com o Iago, ele lança a bola ali na área, passa por todo mundo, a bola está viva, chega lá nas mãos do goleiro Ferreira, que não é o Ferreira Santo, tem dois jogadores do Olímpico ali no chão, né, Zeno? Isso, camiseta de número 2, e o outro zagueiro da equipe da equipe do Olímpico. Agora vamos ter... Vamos ter aquela tradicional cera que o Olímpico tem feito nesse segundo tempo, né? Até porque está segurando como pode esse placar aqui no Francão. E um abraço ao Duca da cidade de Itabaianinha, diz ele que está lá assistindo na Smart TV dele, viu, Zé? Está lá ele e toda a família, está assistindo aqui ao jogo, né? Onde o Olímpico vai, nesse momento, vencendo a equipe do Estanciano pelo placar de 1-0. Já se recuperando um, o outro ainda não. Ali parece que a coisa foi séria, Zena. Como eu disse no primeiro tempo, parece que a bruxa está solta. Pois é, a bruxa parece que está solta e é apenas o início do campeonato, né? E a gente já está vendo alguns atletas. Agora, Marcelo, isso leva a crer que
a preparação física, isso influencia muito no atleta, né? Então a gente vê muitas vezes com faltas que não chega tanto assim, e a gente vê sem a mínima condição física de dar continuidade às jogadas, e eu acredito que ainda não, pela própria condição física de cada um deles, nesse início do campeonato. Pois é, 15 minutos, 17 agora, né, chegando aos 16h45, chamar o Eric para ver como é que ele está avaliando essa arbitragem de hoje. E aí, Eric? Então, como eu falei no intervalo, a arbitragem está, para mim, está fazendo um excelente trabalho, o trio de arbitragem. Agora, uma coisa que chama a atenção, Marcelo, nesse segundo tempo, que o Stanciano cruzou 7 bolas dentro da área, em 20 minutos já, caminhando agora 20 para o segundo tempo, cruzou 7 bolas na área, mas finalizou apenas 2 vezes a gol. Uma equipe que quer o empate, precisa finalizar mais, o Stanciano finalizou 2 vezes em 20 minutos do segundo tempo, tem que melhorar essa situação aí. É verdade, verdade. E pelo fato de estar jogando a primeira partida dentro de casa, dentro dos seus domínios, né? E para ir buscar os pontos fora é complicado. E vem o Stanciano, recupera a bola ali. O Iago carrega 2 na marcação dele, mas chegou mais uma vez, como já é de costume, fazendo a falta, né, Zeno? É costumeiramente nesse jogo, é o que eu disse. Jogadores do Olímpico tentam para jogadas com faltas, né? Quando agora mais um aqui em favor da equipe do Stanciano, já na faixa intermediária, lado direito na cobrança, camiseta meia dúzia, Davidson. Ele faz o lançamento, a bola chega nas mãos do goleiro Ferreira, que é seguro, cato firme, sem rebote, já coloca a bola em circulação, tocou por alto aí, chegou na marcação ali o Elton, ele passou pelo Elton, mas o Elton chegou puxando, fazendo a falta, se cuida aí, Elton, por uma dessa pode receber o amarelo. Pode sim, porque ele tentou 2 ou 3 vezes no mesmo lance, tentando puxar através da camisa o atleta do Olímpico de Itabaianinha. Já foi autorizado, chegando já próximo aos 20 minutos desse segundo tempo aqui no Estádio Francão. 0 para o Stanciano, 1 para o Olímpico da cidade de Itabaianinha. Tenta sair de trás a equipe Stanciano ali com o Elton. Carrega a bola, já chegou fazendo a falta ali em cima do Elton. Ramon ainda reclama, né, Zeno? Reclama, faz a falta e ainda reclama. Pois é, a falta em favor da equipe Stanciano, o atleta do Olímpico ainda reclama. Ele foi o próprio infrator. E vem o Stanciano aqui pelo lado direito com o Edu, carrega, opa, mais uma falta, o árbitro viu, agora vai marcar a falta e consequentemente o amarelo, né, Zinho? E amarelou, não há o que discutir, não tem o que discutir, né? Falta clara do Peixe, camiseta de número 11, no Edu, da equipe do Stanciano, camiseta de número 16. E aqui na faixa intermediária, bem distante do gol do goleiro Ferreira da equipe do Olímpico, na cobrança, camiseta de número 5. O Iago. Já cobrou a falta, lança a bola na área, afasta a zaga, mata ali o Elton na bola, vai fazer a jogada, vai tentar juntar aí, não, passa pelo um, passa pelo segundo, atrapalha o juiz, começa tudo com o zagueiro, que é o Bruno José, carrega, já perdeu a bola, 2 contra 1, chegou ali o Daí, mas chegou bem na recuperação o Bruno, ele volta tudo, a bola é lançada, não, ele recupera, já que estava impedido, aqui o jogador que era o Diego Santos, mas dá com muita força, a bola sai aqui pela linha lateral, é arremesso manual, perdeu a chance, incrível, era 3 contra 1, Zé. Exato, numa falha aqui no meio de campo, do próprio meio de campo da equipe do Stanciano. Já cobrado ali o arremesso manual, 21 minutos desse segundo tempo, 0 para o Stanciano, 0 também, 0 não, 1 para o Olímpico, em nome dos nossos parceiros Bet 367 Bet, Lojas Guanabara e também o acesso.net, a melhor internet de distância. E vem o Stanciano ali com o Edu, passou por um, passou por um, já dentro da área, chegou ali, quase chegou ali, mas chegou marcando a falta ali, Zeno. É, a falta está se contorcendo em dores ali, né? Rolando ali no gramado, o atleta, a equipe do Stanciano, lá pelo lado esquerdo, já próximo do bico da grande área, do outro lado, né? Lado esquerdo, ataque da equipe do Stanciano. Olha, mas, Zeno, mas parece-me, né? Eu estou complementando aqui. Sim. Parece que o Stanciano é outro depois das alterações. É outro, é isso que eu tinha colocado há poucos instantes. A gente está vendo uma equipe
tentando se entrosar, tocando mais a bola. O que eu estou vendo, por exemplo, o seu treinador precisa orientar, Marcelo, na questão desses ataques da equipe do Estanciano, é o Batalha, não é isso? Evitar essas jogadas aéreas, porque já foi comprovado que não dá resultado, porque a zaga do Olímpico está bem postada e as bolas vão direto, os cruzamentos fechados, direto para a mão, sempre do goleiro Ferreira. E a falta ali pelo lado esquerdo, está ali o Batatinha, correu para a bola, ele bateu, pegou muito embaixo da bola, a bola vai pela linha do fundo, é apenas tiro de meta para a equipe do Olímpico. Pegou embaixo demais da bola, né, Zé? Muito mal, horrorosa cobrança de falta. Complementando essa questão da jogada do CSN, evitar os cruzamentos pelo alto, porque não vai chegar a lugar nenhum. O que é que deve fazer? Tocar mais a bola e tentar penetrar entre a zaga do Olímpico, que já demonstrou diversas falhas quando a bola vai pela troca de passes e não por cima, por cruzamentos, que não vai chegar a lugar nenhum. Mas agora nós vamos ter outra modificação na equipe do Estanciano, Marcelo. Vamos, daqui a pouquinho o Zeno confirma. Chega ali o Léo, tentando a jogada, faz o lançamento no ataque para o Batatinha, de costa do lance. Ele tentou passar por um, mas foi apenas na bola o defensor da equipe do Olímpico. A bola lançada para o Aldair, lá vem ele tocando a bola para o Diego Santos, chega bem na marcação, Bruno José afastando o perigo, quando é lançada a bola lá no ataque do Olímpico, mas o Peixe está totalmente na banheira, Zé. Na banheira, para não dizer no aquário. Na banheira, literalmente falando, então naquele aquário cheio de água, né? Muito embora o sol está aberto neste inverno aqui no Francão, hoje, né? E vem aí mais uma alteração, tá ali o número 15 do Estanciano, é o Nicolas, né, Zendek? Nicolas! Vamos ver quem sai. Vem o Estanciano de número 15, né? 15. É o Nicolas. Aí agora, e não consta o camisa 15 aqui na lista que passaram pra gente da equipe do Estanciano. Ah, sim, no final. É porque tá fora de ordem. Verdade. É o Nicolas, camiseta de número 15 na equipe do Estanciano. Chegou ali o Juan, dando um trabalho danado à defensiva da equipe do Olímpico e mostrando que parece que quer a vaga de titular, né, Zé? Exato, veio com disposição. Já que não tem esquema tático definido, vamos partir, como eu disse, já agora é segundo tempo, né? Contudo mesmo, para jogadas individuais, para facilitar. Quando agora, para facilitar, chegar até o gol. Agora, camiseta de número 11, correu muito em campo, Elton, esse garoto, viu? É o camiseta de número 11, Elton. É o filho do Didi Soares. Né? Ah, é o filho do Didi Soares que está observando aqui. Ah, só observando. Muito bem. Ali já vai ser cobrado quando o árbitro chama ali a atenção, que é toda a cobrança de escanteio, então é aquele empurra, né? Mas já foi autorizada a cobrança, tá ali o Davidson, ele corre pra bola e lança a bola dentro da área, cabeceia a zaga, tá viva a bola, recuperando ali com o Iago, ele carrega, toca aqui livre, tá o Davidson, pediu, recebeu aqui a bola, vai fazer o cruzamento, fechou pro pé esquerdo, agora sim, pegou o ângulo, faz o cruzamento dentro da área, subiu a zaga, chegou ali o Vitor, vai bater daí, a bola bate na zaga, chega recuperando, a bola é lançada no ataque, chegou ali o Edu, né? Quase que susto, Zeno. Até meio desequilibrado, mas conseguiu impedir essa jogada ofensiva da equipe do Olímpico. Lá vai falta novamente. Falta em favor da equipe do Olímpico, Marcelo. Pois é, em cima do Aldair, né? O Aldair que chegou ali tentando. Não, Aldair não. É Aldair. Tem o Aldair e tem o Aldair. O Aldair é o 9, que recebeu a falta agora, que está ali ainda no chão, Zeno. É verdade. Marcelo, é verdade, né? Foi tudo mais isso. Outra falta e aquele jogo que vai se tornar daqui para frente até o seu final, sempre com essas caídas intensas de jogadores, claro, e principalmente pela equipe do Olímpico, para tentar esfriar o jogo. Pois é, Eric. Foi o 11º cruzamento do Estanciano no segundo tempo. Estanciano alçando muita bola para dentro da área, tentando alguma forma de agir. Agora estamos chegando naquela reta perigosa do jogo, né? Segundo tempo, Estanciano vai se atirando para o ataque e começa a dar brecha aqui no sistema defensivo. E vem o Olímpico, aqui pelo setor esquerdo, a bola lançada para o Jobson, mas já não vale mais nada, porque a bandeirinha lá do outro lado está levantada, né, Zeno? Isso, um impedimento bem marcado do ataque do Olímpico.
Já é marcado o impedimento, já cobrado ali em favor da equipe do Estanciano, lá pelo lado esquerdo, chega ali o Davidson, tenta o lançamento, fecha ali para o meio, ele carrega, faz o lançamento para o Nicolas, chega a zaga afastando ali, a bola é recuperada ali. O peixe ali, a zaga ficou plantada literalmente falando. E o peixe, e o pé, parece ter 1,5 metros. Pois é, e o jogador de uma altura mediana para baixo, e o zagueiro que é muito mais, com a estatura maior, e ficou estático, parado, e deixou o peixe cabecear facilmente, né? Mas uma boa defesa do goleiro Juan pela equipe do Estanciano. Pois não, Eric? Então, foi o que eu falei, né? O Estanciano está se atirando para o ataque, agora nós vimos a bela transição do Olímpico, de pé em pé, aparecendo espaço na equipe do Estanciano. O cansaço também vai tomando conta de alguns jogadores, e aí a gente vai ver drama nos minutos finais, né? 30 minutos do segundo tempo, é o Estanciano, você vendo aí, se atirando para o ataque, querendo um empate, e o Olímpico bem postado, saindo na boa, explorando esses espaços estabelecidos pelo Estanciano. Pois é, verdade, verdade, porque a gente observa que a equipe do Olímpico está mais bem postada de campo, né? Tem aquele, as divisões, né, do setor defensivo, o meio de campo e ataque, né, professor? É verdade, então a questão do Olímpico, por exemplo, está se resguardando, e está bem postada agora nesse segundo tempo, se defendendo como pode. E o Estanciano voltou melhor, mas não está sabendo aproveitar esses momentos de lances para chegar até o gol do goleiro Ferreira. Olha aí esse lance aí. É. Um lance perdido, que poderia trabalhar a bola com mais certeza na troca de passe envolvendo o meio de campo e o ataque. É verdade, está se precipitando em certas jogadas a equipe do Estanciano e mostrando desentrosamento total. Tem que melhorar muito essa equipe do Canarinho. Já cobraram o tiro de meta, chegou ali no meio de campo, o Iago, né, tocou a bola ali no círculo central, faz o lançamento, a bola bate na defensiva, bate ali no Ramon, a bola chega aqui pelo lado direito, chega ali o Edu, né, olha, observa, pediu ali, ele carrega. Tenta jogar daqui pelo lado direito, tocou pertinho, toca ali de primeira. Opa, já chegou fazendo a falta. Ali o Jobson chegou empurrando o jogador do Estanciano. 30 minutos, vamos para a reta final. Nesse segundo tempo, segue o placar do jogo. Estanciano 0, Olímpico de Itabaianinha 1. É, portanto, o Estanciano segue perdendo. A bola é retomada lá atrás, ali com o Bruno Alves. Ele olha, carrega, vai despachar. Bola, o lançamento lá na frente para o jogador que é o Felipe. Ali pintou a jogada, o Felipe Calu, muito apagado nesse segundo tempo, volta a bola mais ainda, a bola chega aos pés do Davidson, faz o cruzamento, a bola lançada de cabeça, subiu bem ali o Juan, mas cabeceou fraco, segurou firme o Ferreira. É, fraco aí o lançamento, o cabeceio mais ainda, fraco direto para as mãos do goleiro Ferreira, que demonstra uma certa experiência, apesar de jovem, né? Marcelo, só título de informação, eu disse agora e parecia que eu estava na câmara. Mais da metade dos vereadores estão de paletó aqui, né? Na tribuna. Deixaram a sessão e vieram participar desse jogo. É, rapaz, infelizmente o Estanciano não está dando gosto assim à presença dos nobres edis aqui no estádio Augusto Franco, o Francão. É verdade, Ferreira, é verdade. E uma falta ali, próximo à linha central que divide o gramado. Uma falta em favor da equipe do Olímpico. Teremos mais uma alteração na equipe lá da cidade de Itabaianinha. Vai entrar aí o número 19, né, Zeno? Vem de lá com a substituição. É, camiseta de número 19, Lucas. Lucas, vai entrar Lucas, camiseta de número 19, na equipe do Olímpico da cidade de Itabaianinha. Pois é, mais uma alteração na equipe Itabaianinha, saiu ali o peixe, é isso, Zeno? Vamos verificar aqui, número 11. Camiseta de número 11, peixe, na equipe do Olímpico. Pois é, o peixe indo embora, entrando em seu lugar, o 19, Lucas, e vem a equipe do Olímpico, chega antes, bem na marcação ali, o Bruno Alves, tocando a bola pela equipe de Jaciano, tocando para o Iago, Iago para o Felipe Calu, Felipe Calu toca mais uma vez, a bola lançada lá pelo setor esquerdo, a bola chega ali aos pés do Vitor, chega ali, pede agilidade a torcida,
impaciente a torcida do Estanciano. A bola lançada já no ataque, vai fazer o cruzamento ali, o Davidson já carrega, chega na marcação, jogador do Olímpico, ele fecha pro meio, Batatinha, ele tentou a jogada, tentou a marcação ali, firme na marcação, o Odaí fazia o cruzamento, meu filho, faz o cruzamento, chega dois, dobrou a marcação em cima dele, pediu ali o Vitor, duelo, ele não deu, agora sim, tocando para o Vitor, vai fazer o lançamento lá dentro da área, a bola bate no adversário, chega na marcação a equipe do Olímpico, bem na marcação, chega ali o Vitor buscando a jogada, mas chegou fazendo a falta, para variar, né, Zeno? Para variar, o Olímpico não tem bola perdida. Não tem bola perdida. Tem que ser com falta mesmo. Pois é, agora a falta lá pelo lado esquerdo. Está lá na cobrança o Batatinha, o número 10. Ou você pode chamar ele de Ilan, também não tem problema. Uma falta, né, ele vai fazer o lançamento dentro da área. Chutou, afasta a zaga de cabeça. A bola é recuperada pelo Iago. Mais uma vez lança a bola na área. Chega firme, bem na zaga da equipe do Olímpico. A bola lançada aqui no setor de Miricampo. Chega ali o Diego Santos. Ele chega na marcação. Ali o Juan, mas chegou fazendo a falta. Né, o Arthur para a jogada, chama atenção, porque vai sair amarelo, né, Zeno? Amarelou para o camiseta de número 9 e também para o número 9 de Estanciano e o 10 do Olímpico. É, o camiseta 9 é o Juan. Do Estanciano é o Juan. E o 10 é o Diego Santos do Olímpico, não é isso? Isso, perfeito, conferindo então. Portanto, aí já 33 minutos desse segundo tempo, 0 para o Estanciano. Um para a equipe do Olímpico. O Eric, quer acrescentar mais alguma coisa, meu caro? Vem de lá. Então, está acontecendo aquilo que estávamos frisando aqui, né? O tempo vai passando, o Estanciano continua cruzando muita bola para dentro da área e o Batatinha demorou muito nessa jogada lá pela ponta esquerda, né? Ele poderia ter feito uma transição após uma boa jogada do Estanciano. Chegou no campo de ataque, não fez o cruzamento, demorou, acabou sofrendo a falta. Tem que acelerar esse espaço, o Estanciano, para quebrar esse bloqueio do Olímpico, que está muito bem armado. E vem o Estanciano, tentava vir ali com o Vitor, recupera a bola, o Davidson tinha duas bolas dentro de campo, mas bateu na mão dele, na realidade, né, Zeno? Isso, bateu na mão ali, marcada ali em cima do lance, pelo árbitro central do encontro. E abraçando aos nossos parceiros, o Bet 367 Bet, as lojas Guanabara e também o acesso.net, a melhor internet da cidade e região. Tenta o lançamento ali para o jogador que é o Diego Santos, pediu ali. Impedido. Está impedido, Zeno? Impedido, completamente. Portanto, estava em total impedimento, né? O jogador Diego Santos pela equipe do Olímpico. Chega ali o Edu, passa por um, passou pelo primeiro, passou bem. Quinta jogada no meio de campo, a bola chega aos pés do Iago. A torcida está toda impaciente, né? Pedindo agilidade. A bola é lançada no ataque para o Felipe Calu, subiu lá no terceiro andar. Ali o Ezequiel afastando o perigo, recupera o Davidson, lança a bola lá pelo lado esquerdo, mais uma vez para o Felipe Calu. Ele olha, observa, vai chutar aí, chutou a bola, mas para ninguém, sem direção. A bola é tão ruim que sai aqui e pela linha lateral e arremesso manual, né, Zeno? É arremesso manual em favor da equipe do Olímpico. É o que eu venho colocando, muita precipitação das jogadas por parte da equipe do Estanciano. Tem que trabalhar mais a bola. Olha um lançamento desse aí, totalmente torto, vem sair aqui pela lateral, favorecendo evidentemente a equipe do Olímpico. Bola já cobrada, arremesso manual, chega na marcação Edu, Batatinha também, mas levantou demais a perna, o árbitro marcou ali a falta do jogador do Estanciano. 36 minutos, chegando já aos 36 minutos desse segundo tempo, 0 para o Estanciano, 0 também para a equipe do Olímpico, abraçando aí ao Dilo, Djalma do Coqueiro, alô Djalma, ao Bebeto da FM Itabaianinha também está curtindo a gente. Um abraço a todos vocês, sintonizaram curtindo aqui a transmissão do Sergipe Repórter. Segue aí a equipe do Olímpico batendo, tentando fazer o segundo gol, chegou ali de frente pro lance, a bola chega ao Diego Santos, ele lança a bola lá pela direita, chega ao Felipe carrega, chega na marcação, lá o Vitor vai fazer o cruzamento, não, volta tudo ali no meio de campo, lança a bola na área, cabeceia a zaga, mas havia marcado a falta do Felipe Calu, e foi falta mesmo. Falta no atleta da equipe do Olímpico, em favor da equipe do Olímpico ali, levar relativo perigo à meta do goleiro Juan, da equipe do Estanciano. Portanto, a falta ali da intermediária, já no ataque lá pelo lado direito, uma falta em favor da equipe do Olímpico, falta marcada, né, pelo atleta Felipe Calu, que estava um pouco apagado, principalmente nesse segundo tempo, e é dele um jogador experiente que mais esperava, né, Zeno? Pois é, esperava-se muito mais do Felipe, né?
Mas é aquilo que eu estou colocando, às vezes até o entrosamento inexistente nessa partida das duas equipes, principalmente da equipe de distância, tem prejudicado alguns atletas que a gente esperava muito mais. Uma falta ali na intermediária, ali o Matheus bateu na zaga, ele sobrou ali na entrada da área para o Jobson, que mandou a bomba, passou ao lado esquerdo da meta do goleiro Juan, que apenas observou a passagem da bola. Segue 0 para o Estanciano, 1 para a equipe do Olímpico da cidade de Itabaianinha. Quando tenta sair o Estanciano aqui pelo lado direito ali com o Bruno Alves, ele faz a jogada ali bem pertinho com o Iago. Iago carrega, toca aqui pelo lado direito, a bola chega aos pés do Edu. Edu carrega, tocou de primeira para o Vitor, passou por um dado e calcanhar ali para o Iago, voltando tudo. A bola lançada aqui no lado direito, a bola lançada aqui com um jogador que é o Edu. Edu carrega, tenta jogada ali com o Juan, recupera a bola a equipe do Olímpico, ali com o Matheus Guará, faz a jogada ali no meio de campo, a bola é tocada para o Ramon, Ramon toca para o Diego, Diego faz girar a bola já no ataque, passa pela linha aqui de Vini Gramado, toca a bola de primeiro para o Felipe, Felipe lança lá pelo outro lado, chega ali aos pés do Lucas, que começa tudo lá atrás, começando com o zagueirão Ezequiel, que volta para o goleiro Ferreira. Ferreira olha, observa, dá um chutão, a bola ganha campo, chega ali ao lateral esquerdo cabeceando, tocando a bola, tá, a bola chega aos pés do Diego Santos, bate reto do meio de campo, melhor para o jogador distanciando, tentou ali o Batatinha, Batatinha deu, não deu em bola, bola chutada, bola lá pelo outro lado, sai pela linha lateral, é arremesso manual. Estamos na reta final desse segundo tempo, 38 minutos, dá tempo ainda, Zeno? Dá. Dá tempo sim, falta uma média de 7 a 10 minutos, aproximadamente incluindo os descontos. Agora precisa ter mais tranquilidade e trabalhar a bola, evitar esses chutões desequilibrados para dentro da área que não vai chegar a lugar nenhum por parte da equipe que quer empatar esse jogo. E vem o Estanciano, ali a bola chegada ali de frente para o lance, de costa para o gol, está ali o Juan, ele carrega, volta mais ainda, a bola lançada para o Edu, lá vem o Edu, toca para o Iago lança aqui pelo lado direito, dois na marcação ali do Juan, ele carrega, chega chutando tudo, não brincando em serviço, ali o Matheus Guará, é arremesso manual para a equipe do Estanciano, né? E o zagueiro ali, o Bruno José, pede agilidade ao Edu, né? Tá cochilando, ele deixou, mas na realidade ele foi aqui cobrar a bola lá dentro da área, vai lançar a bola na área, ali o zagueiro que é o Bruno Alves, a bola cabeceada pelo Estanciano, vem ali para o Felipe Caio de bicicleta, mas não pegou bem na bola, Zeno. Eu diria que foi uma bicicleta assim com os aros tortos, né? E não deu certo, direto para as mãos do goleiro Ferreira, quando tem atleta do Olímpico caído em campo. E o Estanciano vai fazer outra modificação, vai entrar o camiseta. É a última, número, Zeno. É a última. A mudança, na que substituição na equipe do Estanciano, vai entrar Daniel, camiseta de número 17 na equipe do Estanciano, recebendo, portanto, as orientações do seu treinador. O Batalha, né? Batalha, né? Do treino do Batalha, tá. Isso. Ali dando os últimos detalhes para o jogador que vai entrar agora, né? O Daniel, né? Portanto, ali será a última alteração da equipe do Estanciano. Quando temos ali agora o Arthur, já como foi atendido, o atleta vai ter que sair, né, Zeno? E parece que desistiu o treinador da substituição. Voltou para o banco o Daniel. Então não será feita, né, a última agora. Por enquanto voltou para o banco de reservas ali o Daniel. Agora sim vai ser cobrado lá o arremesso manual, né, vai devolver a bola na realidade o atleta do Estanciano, já que a bola estava em poder da equipe do Olímpico da cidade de Itabaianinha. Portanto, já começou a sua bola volta ali com o goleirão Ferreira, que dá um chutão, a bola sai lá pelo outro lado, é arremesso manual para o Estanciano, já cobrado rapidamente, a bola tocada com Batatinha para o jogador que é o Felipe, volta para Batatinha, faz o cruzamento na área, quase chegou ali o Juan, Zeno. Quase, faltou pouco, né? Se o zagueiro ali não chegasse naquele momento, poderia ter redundado no lance perigoso, talvez até em gol para a equipe canarinha. E vem o Estanciano, o Davidson lá pelo lado esquerdo, a bola bate na defensiva e sai lá pela linha de fundo, é mais um escanteio. Mais um escanteio lá pelo lado esquerdo, ataque do Estanciano. Coloca o time todo na área aí para ver se o que acontece, até porque os times estão totalmente
e taticamente desestruturado, você perdendo o jogo aí, ou tudo andando, coloca o time todo lá. Está todo mundo lá. Cobrado o escanteio, afasta a zaga. Chegou ali agora a equipe do tem que se cuidar no contra-ataque. Vem o Odaí, carrega, passou aqui pelo lado dele esquerdo. A bola que o jogador, que é o Lucas, pediu, recebeu. 3-2. Agora sim, chegou em número, chegou na bola. Na bola o Bruno Alves, recuperando pelo lado Sociano. A bola lançada, mas lance errado. Chegou aí nos pés do Jobson. Tenta jogada de um jogador do Olímpico caído no chão ali, o árbitro vai parar a jogada, a bola lançada de um lado para o outro, chega ali o Batatinha recuperando a bola, chega ali aos pés do Nicolas, Nicolas carrega, toca a bola ali para o Batatinha, passou por um, tentou passar pelo segundo, lá vem o Estanciano, lançou errado, o árbitro para a jogada ali, marcou a falta, né Zeno? Foi falta ali, né? Foi falta em favor da equipe do Estanciano, né? Uma falta ali da intermédia. Duas bolas em campo, não pode. Tem que tirar uma para a cobrança, né? Portanto, já se está vencendo, tem certos momentos que a gente tem tranquilidade na realidade. Né, né meu caro Eric? Então, Marcelo, realmente o que você frisou, o Olímpico vencendo com tranquilidade, porque em nenhum momento o Estanciano criou uma situação clara de gol. O Estanciano finalizou 6 vezes nesse segundo tempo, mas não esboçou nenhuma defesa difícil do goleiro do Olímpico. Então essa é a preocupação, que o Estanciano está se entregando, está tentando, está cruzando muita bola na área. Já é o 14º cruzamento que o Estanciano tentou nesse segundo tempo, mas não criou nenhuma situação. Por quê? Porque o Olímpico está bem postado, o Olímpico só está saindo na boa, está explorando o ponto fraco do Estanciano, que hoje é justamente as laterais. O lateral mudou, mas a gente não acertou um cruzamento ainda para o centroavante cabecear. Realmente está complicado. Pode tirar o empate? Pode. Quem sabe, né? No final do jogo encontrar uma bola. Mas o Olímpico vencendo o jogo com autoridade, sem sofrer muito no jogo de hoje. Marcelo, o árbitro ali já assinalou 7 minutos de acréscimo. 7 minutinhos. Está chegando já aos 45, né, iremos a 52. Está certa a minha matemática, Zeno? Perfeitamente. Então iremos a 52 minutos nesse segundo tempo. Já passamos do 45. Estamos já nos acréscimos dessa partida. Quando temos um atleta do Olímpico saindo ali na maca, né, sentindo alguma coisa. Temos uma falta aqui da intermediária. Toda a maioria dos jogadores distanciando lá dentro da área. Daquele empurro. Empurra, correu o Iago, correu para a bola lançada dentro da área de cabeça, cabeceou totalmente errado, Vitor, a bola foi direto pela linha de fundo, é apenas tiro de meta, assim é que não vai chegar a lugar nenhum, Zé. Não vai chegar a lugar nenhum, e uma coisa que está bem clara e visível, além da questão tática que esse time precisa se arrumar, precisa também treinar pontaria, que é fundamental. E vem o Olímpico, ali com o Odaí, chegou o Edu na marcação, a bola é dividida ali no meio de campo, a bola carrega, tocou ali o jogador que é o Davidson, pelo lado distanciando, tocando para o Iago, Iago carrega, levanta a cabeça, cabeça erguida, pediu aqui o Edu pelo lado direito, faz o lançamento para o Juan, Juan briga muito, chega ali também na bola o Nicolas, deixa a bola sair, arremesso manual para a equipe distanciando, já cobrou a bola lançada ali na área para o Batatinha, chega a bola tirada ali pelo jogador do Olímpico, escanteio, né Zeno? Escanteio em favor da equipe do Estanciano aí, camiseta número 10 aqui pelo lado direito. Vai cobrar o Batatinha, escanteio, todo mundo na área, ele faz o cruzamento, a bola é lançada na área, cabeceou o Nicolas, a bola afastada pela zaga, a bola tá viva, não deixa a bola sair, agora sim, deixou sim, a bola saiu aqui, é arremesso manual, quando vai ser autorizado mais uma alteração na equipe do Olímpico ali, número 13, vai entrar, chegou ali o Batatinha de costa do lance, faz o cruzamento, a bola chega o Nicolas, não, antes dele, corta a zaga ali com Ezequiel, Ezequiel começa tudo lá atrás com o jogador Estanciano, ali com o Bruno José, ele olha, toca aqui pertinho, a bola chega aos pés do Iago, que é o jogador mais sensato da equipe do Estanciano, a bola é lançada, a bola ali com o Juan, não deixa, tem condições de jogo, já ali vai buscar a linha de fundo, faz o cruzamento, a bola não chega, o Felipe Caú, chegou para o Vitor, Vitor pediu, a bola é tocada aqui pelo lado direito para o Edu, vai fazer o cruzamento, Edu chega na marcação, ali o jogador que é o Lucas pelo lado da equipe do Olímpico, a bola lançada para o Iago, ele lança a bola dentro da área, matou a bola no peito, mas matou para o lado errado, deu nos pés do adversário, tentou a jogada ali a equipe do Olímpico, o Odaí carrega a bola, toca lá do outro lado, a bola chega aos pés do Diego Santos, ele tenta a jogada com o Odaí, tentou a jogada, passou por ninguém, quando é autorizado agora a
alteração, né, Zeno? É, entra David, camiseta número 13, saindo camiseta meia dúzia, Jobson. Sai Jobson, meia dúzia, entra camiseta 13, David, na equipe do Olímpico de Itabaianinha. 47 minutos desse segundo tempo, o Canarinho segue perdendo, o Olímpico 1-0. Vem ali o Felipe Galu saindo de trás, a bola tocada com o Iago. Iago carrega a bola, lança lá pelo outro lado, a bola chega aos pés do Davidson, carrega, passa pela linha de gramada, a bola chega ao Felipe Galu, faz o lançamento, a bola bate nas pernas do Davidson, mas havia marcado uma falta o árbitro, Zeno. Ele marcou toque de mão, na realidade. Toque de mão ali do atleta do Olímpico, ali pela faixa intermediária lado esquerdo, da favorável equipe do Estanciano. Pois é, uma falta lá pelo lado direito, bota todo mundo, vai o goleiro, vai o papagaio, vai todo mundo para dentro da área, quem sabe aí, né, a bola bate e rebate e chega o gol de empate. Pelo menos o prejuízo é menor, vai ser cobrado ali o jogador que é o Iago, correu para a bola lança na área, subiu a zaga, a bola carrega, chegou ali no gol. Aí é o zagueirão Bruno Alves, não foi nada, a bola vai pela linha de fundo, é apenas tiro de meta em favor da equipe do Olímpico de Itabaianinha. 47:50, já chegando aos 48 minutos. Marcelo, e o tempo. Oi. O jogador que saiu machucado daqui já está. O jogador João já foi atendido e já foi liberado, beleza? Ah, ainda bem, boa notícia, ótima notícia, né? O João que saiu no primeiro tempo, saiu na ambulância, foi para o hospital, mas a notícia boa aqui, mais, nada mais de grave, né, com o nosso atleta. A bola é lançada ali no ataque da equipe do Olímpico, chegou ali cabeceando o jogador que entrou agora há pouco, né, pela equipe do Olímpico, chegou ali bate e rebate, mas chegou fazendo a falta, falta em favor do Estanciano, né, Zeno? Falta em favor da equipe do Estanciano ali no camiseta número 4 que levou a pior. O Bruno. E o Bruno, né? José. É, o Bruno José. O Bruno, né? O Bruno. É, o Bruno José, exatamente. O Bruno levou a pior nesse lance aí. Falta em favor da equipe do Estanciano. Uma falta em favor da equipe do Estanciano. Não foi falta, ele deu a bola ao chão, não marcou nada. A bola ao chão, chegou, né, ali recuperando a bola da equipe do Estanciano. Bola em jogo já. Deu uma desperta o Batatinha, recuperado ali o Iago. Ele carrega, passa pela ali pelo meio de campo. Tenta jogada com o Edu. Edu carrega, tenta lá do outro lado. A bola chega aos pés do Davidson. David faz o cruzamento errado nos pés do adversário. Chega recuperando ali o Diego Santos. Faz o lançamento lá pelo lado direito. Chegou ali o Bruno, né? Só que o outro Bruno, não o José, e sim o Alves, recuperando pelo Estanciano. Ele toca a bola chega aos pés do Vitor. Vitor carrega, olha a bola, tocando de primeira. Chegou ali o Nicolas, tocando, que bela jogada. Vai o Estanciano, pontada a jogada, a bola sobrou para o Estanciano com o Nicolas. Ele faz o lançamento na área, subiu lá no terceiro andar o goleirão Ferreira. E Gato Firme sem rebote, Zeno. É, novamente o Estanciano insistindo nesses cruzamentos. Que eu falei, bem postada a zaga do Olímpico e um bom goleiro, uma boa estatura, essas bolas facilitam exatamente para a equipe do Olímpico. 49 minutos, restando 2 minutos para o término do jogo aqui na cidade de Estância, do Estádio Francão, é campeonato brasileiro, brasileiro nada, é o árbitro, né, Zeno? Campeonato Sergipano, da segunda divisão, segue Estanciano 0 Olímpico, um abraçando aos nossos parceiros, ao Bet 367 Bet, Lojas Guanabara e Acesso.net. Tenta o Estanciano, a bola lançada ali com Batatinha, ele ganha, vai ali na linha de fundo, quem sabe aí o gol do Estanciano, ele entrando para a jogada, chegou ali o Ezequiel. É o mais forte do que ele, chegou na bola, dá o chutão, a bola ganha campo, quando nesse momento, trilo apito pela última vez, fim de jogo, fim de papo, vitória do Olímpico, Zeno. É, vitória do Olímpico, muito embora nesse início de campeonato, como eu disse, as equipes ainda tentando se estruturar tecnicamente, fisicamente, claro, e taticamente. Uma vitória que eu diria que, vou dizer que não foi merecida, até porque aproveitou um lance fortuito, uma falha do goleiro da equipe do Estanciano, que redundou em gol. O Estanciano não fez uma boa partida no primeiro tempo, como também a equipe do Olímpico não fez. No segundo tempo, o Estanciano voltou bem melhor
que no segundo tempo, mas não foi o suficiente para chegar a pelo menos conseguir um empate nesse primeiro jogo, finalizando assim a primeira rodada do Campeonato Sergipano da Série A2. Mas é o que eu estou dizendo, precisa correr contra o tempo para melhorar, modificar, entrosar esses atletas, porque hoje foi demonstrado, foi de fundamental importância. Falta de entrosamento, consequentemente, precisa treinar muito e o que é mais complicado em tempo recorde, como eu disse, porque a regra do campeonato, tem muitas equipes, mas a regra mostra que são poucos jogos, principalmente na fase classificatória. É verdade, Zé, é verdade, portanto tem que melhorar muito, principalmente qualificar essa equipe. Estou dizendo nesse ponto como um torcedor, né, que somos, né, tem que qualificar e muito bem essa equipe se quiser chegar a algum lugar, porque do jeito que está, a coisa vai se complicar. Indo lá, Eric. Então, Marcelo, eu passo aqui os números do jogo, da partida, beleza, para você. A respeito de posse de bola, tivemos 59% de posse de bola para a equipe do Estanciano, no geral aí do jogo. Faltas cometidas, 14 faltas cometidas pelo Estanciano, 27 faltas cometidas pelo Olímpico. Então o Olímpico é um time muito faltoso, né? Um time que combateu muito no jogo de hoje. Veio com a proposta defensiva, então teoricamente teria mais faltas cometidas. Escanteios 9-1 para o Estanciano, mas nenhuma cabeçada perigosa a gol. Cartões amarelos, 5 cartões para a equipe do Olímpico, 1 cartão amarelo para a equipe do Estanciano. Cruzamento dentro da área, 28 bolas alçadas na área, Marcelo. É um número alto do Estanciano. E, como a gente frisou, nenhum cabeceio real a gol. 7 bolas cruzadas do Olímpico. Impedimentos, 1 impedimento para o Estanciano no jogo. 5 impedimentos para o Olímpico no jogo. Ou seja, dentro da postura, da estratégia que os treinadores adotaram, deu muito certo a estratégia do técnico do Olímpico, né? Venceu o jogo por 1-0, aproveitou a única oportunidade clara que teve no jogo, e o Estanciano teve a intensidade, teve na base do coração, da raça e da vontade, mas mesmo assim não criou nenhuma chance real de gol o time do Estanciano. Como vocês frisaram aí, as equipes ainda não estão totalmente entrosadas, não estão com força máxima, mas mesmo assim, perder dentro de casa é um pouco preocupante. O Estanciano pode melhorar no decorrer da competição. Perder dentro de casa com a torcida tentando voltar a abraçar essa equipe. Mesmo assim, é voltar a trabalhar em cima dos erros e melhorar para o segundo jogo, beleza? Portanto, aí o Eric, né, dando os seus comentários também. Portanto, final de jogo aqui na cidade de Estância, né, para a festa dos jogadores e comissão técnica da equipe do Olímpico. E começar uma competição perdendo e jogando dentro de casa não é bom, não é nada bom. Né, a equipe vai ter que buscar esses 3 pontos perdidos dentro de casa fora daqui. Portanto, é uma situação que merece muito cuidado, porque a competição é curta. É uma competição tiro curto, principalmente nessa primeira fase, né? Só são jogos de ida, se não me falha a memória, e me desminta se eu estiver falando, né, o equívoco aqui, mas é aquela coisa, o prejuízo foi grande, né? Por se fazer, né, uma partida dentro de casa, diante do seu torcedor, né, e, né, jogar fora de casa, pegar ponto fora de casa, é muito complicado dentro de uma competição, né, Zeno? E vale se ressaltar que vai... Fora de casa, Marcelo, o Estanciano vai enfrentar tipicamente 2 adversários, a própria equipe de casa e o estado do gramado do clube que vai receber. Quer dizer, é bom observar esses 2 detalhes, são 2 adversários que o Estanciano tem pela frente. Tem um jogo de casa, né, que a equipe, não sei se é contra o Botafogo, ou contra o time de Tobias Barreto, 7 de junho, vai ser realizado em Arauá. Em Arauá, no estádio de Arauá, para você ver pelas dificuldades que essas equipes têm. Né? É, mas a federação libera. Infelizmente, né? Infelizmente. É, portanto, o jogo será lá no... A gente não sabe, né, como está o estado do gramado. Lá isso, perfeito. O de Cristinápolis nunca foi bom, né? O lá do Geraldão. O Geraldão em Cristinápolis. Que é contra o Botafogo. É, exatamente. O Estanciano terá como adversário aí no Botafogo,
terá o 7 de junho e, não, e o América de Pedrinhas. Já o campo de Pedrinhas a gente não tem melhor comentar. O Roberto dos melhores Silva, que né? tem. É, né? Roberto é Silva. Melhor, muito melhor que o muito melhor do que aqui o nosso estádio Francão. Portanto, que estava um pouco escorregadinho. Não sei se você observou, né? Alguns jogadores escorregando aqui, constantemente, né? aqui no Francão. Né? Mas com tudo isso, ainda é melhor que muitos estádios aqui do nosso estado. Não é? E é o que eu digo e repito. O Estanciano fora de casa vai enfrentar dois adversários. A própria equipe dona da casa e a própria estrutura do estádio da equipe que vai receber a equipe do Estanciano. De volta, Marcelo Mazano, encerramento da nossa jornada esportiva. Portanto, final de jogo aqui no Estádio Francão, derrota do Estanciano, torcedores saíram aqui, arara, né, queimando ali, reclamando demais, né, não é para menos, né, jogando dentro de casa e uma derrota, não tem ninguém feliz, né, não tem torcida, não tem comissão técnica, não tem repórter, não tem pessoas que militam na imprensa que fiquem felizes, né, com a derrota da equipe do Estanciano. Nós vamos encerrando agradecendo aos amigos, irmãos, né, ao Zeno Santos, ao Eric, ao Pipi, o piloto, né, o Ferreira Santos e ao Washington Reis, né, que é o carro-chefe aqui do Sergipe Repórter. Nós vamos encerrando a nossa participação, quem sabe em uma outra oportunidade estaremos juntos para outra transmissão do Estanciano, mas quem sabe com um outro resultado, um outro final e que seja um final feliz. Tenham todos uma boa noite, né, que já estamos já próximo da noite. Fiquem todos com Deus e até outra oportunidade.